Bom dia, meus amores. Salve, salve, domingo, hein? Gente, bom dia, quem tá chegando? Bom dia, meus amores! Deixa eu só mudar o negócio, desabilitar isso aqui e colocar o do. Isso, ok! Bom dia pro Mário! Bom dia, Stevens! Tudo bom, meu amor? Bom dia, como está você? Tranquilo? Bom dia, Márcio, Daniel, meu amor, bom dia, tudo bem? Bom dia, Felipe, bom dia, Brás, bom dia, Noar, bom dia, Cosmo, que foi o primeiro a chegar nessa linda manhã de. Domingo! Fala, minha Nossa Senhora, gente, eu tô com uma lembrança assim um pouco ruim. Salve, Felipe! Bom dia, meu amor, tudo bem com você? Bom dia, Caterine, como é que vocês estão? Tudo bem, gente? Que todos vocês tenham um ótimo domingo, que seja abençoado aí pra todos nós, tá bom, turminha? Sejam mais do que bem-vindos aqui à livezinha da Nervosa. Eu estou todos os dias jogando Euro Truck Simulator 2, belezinha? Então é pra franquiciando, eu vou só baixar aqui o. Baixar não, né, gente? Então vai subir aqui, ó. Vai! Pronto! Aê! Vocês estão me ouvindo? Então, né? Pronto! Bom dia, Gilberto! Tudo bem, meu amor? Como é que tu tá? Tá tranquilo? Eita, nós salve, Francieldo! Bom dia, Francieldo! Tá beleza também, querido? Bom dia! Prontinho! Bom dia, Rainer! Como é que você está, Rainer? Tranquilo? Bom dia também, seja bem-vindo! Quem tá chegando aqui pela primeira vez também, seja bem-vindo, tão todo dia! Bom dia, José! Amarildo! Como você está, José? Tranquilo, querido? Bom dia, viu? E vem todo mundo aí com a nervosinha! Bora, José! Bora, Antônio! Chega mais! Bom dia! Aveni também tá chegando! Bom dia, Aveni! Tá beleza, querido? Uai, cadê a música, gente? Ai, é verdade! Deixa eu colocar de novo. Aê! Agora vocês vão ouvir a música, estão ouvindo? Tá frio por aqui? Olha, eu vou falar pra você, meu querido, tá frio pra demais. Tá frio mesmo, tá? Vamos lá, vamos andando. Salve, de onde estão me ouvindo bem? Caterine, pergunta logo a modera se estão me ouvindo aí direitinho, pronto. Bom, gente, hoje estamos na Rota Eldorado aqui, o mapa é de São Paulo. O ônibus de hoje é o Catarinense. Vamos dar umas voltas aqui, já tô com os passageiros e nosso primeiro destino do dia. É Clementina, beleza? Então bora roxar aí com a nervosa. Salve, William! Bom dia, meu amor, tudo bem? Bom dia, Jones! Como é que você está? Bom dia, Odair! Chegando aí com a nervosinha! Cláudio Givaldo! Eita, que turminha abençoada! Já tomaram aquele cafezinho da manhã? O quê? 42 graus aí em Lisboa? Ah, Maria Daniel, quer não, viu, patrão? Eu não vou querer não, viu, Daniel? Isso aí tá muito. Isso aí tá muito quente, patrão. Aqui agora deve estar uns 15. Ali tá mostrando que tá 10 graus aqui agora. Não sei quantos graus tá na verdade, não, mas tá assim, tá frio, viu, gente? Oi, Johnny, tudo bem com você, meu amor? Bom dia! Olha, os de sono, pois é, hoje eu não passei maquiagem, não, Rei. Hoje a nervosa esqueceu a maquiagem, gente. Hoje eu tô sem nenhuma maquiagem, então. É isso. bom dia, Odair. Tudo bem com você, meu amor? Olha o Beni Gonçalves chegando aí. Eu tô com um olhinho de sono, rapaz, e olha que eu dormi pouco mesmo, viu? Mas eu tô bem, tô bem. Eu levantei mais tarde, levantei já era mais de 7h30. Quase, mentira, 7h15 eu levantei. Bom dia, Franciel. Tudo bem contigo, querido? Aí tá calor também? Vala, minha senhora, gente. Tá calor em um monte de lugares mesmo? Oi, Fernando Félix, tudo bem com você? É mesmo! Esteves, então seja bem-vindo de volta, meu querido. A nervosa tá online sempre, tá bom? Todo dia, a partir das 8 horas da manhã, você consegue me encontrar aqui fazendo barbeiragem, beleza? Bora, Fernando! Bom dia, obrigado por compartilhar! Ah, Dressa! Acordou só pra me ver, foi? Ai, que isso? Hoje eu não tô muito bonita, não, viu, Dressa? Hoje eu não passei maquiagem, não, Dressa. Hoje eu tô aqui, né? Ah, com sono ainda, mas faz bem. Eita, nós. Dressa, obrigada por vir aqui, tá? Foi muito bom jogar ontem. Se vocês quiserem jogar hoje, nós joga de novo. Bom dia, Vitinho. Vitinho da RTX chegando. Bom dia, Felipe Augusto aí com a nervosinha. Bora pra frente com a nervosinha. Eita, minha Nossa Senhora. O quê?
Eu também, Francieuro. Sim, também já tomei meu café, com certeza. Com certeza, já tomei meu cafezinho da manhã. E eu vou perder um cafezinho. Ou hoje eu comi pão, comi torrada, comi tanta coisa que eu nem sei, gente. Enchi o bucho hoje. Pelo menos eu me alimentei bem, né? Quando eu me alimento bem, eu já fico melhor. Tomei o café todo, deixei a garrafa seca lá dentro. Oi, Roberto! Bom dia, Francisco! Tudo bem, meu amor? Seja bem-vindo! Bora que vem com... Ei, então tá bom, Dressa. Mais tarde aí nós combina lá no grupo, beleza? Vai dormir, Dressa. Agora pode dormir, viu? Eu autorizo você a dormir. Ai, ai. E aí, meu querido Odair, tudo bem contigo? Bom dia, Jorge. Bom dia pra você que tá chegando aqui pela primeira vez. Seja bem-vindo. Tô todo dia aqui fazendo aquela barbeiragem, tá bom, gente? Ai, minha Nossa Senhora, Dressa. Comi bastante já hoje, tá? É sobre isso, Dressa. Tem que já amanhecer com o buchinho, ó. Cheio. Ô, Francisco, bom dia! Bom dia, Anselmo, tá beleza? Rapaz, eu digo é nada, viu? Um cafezinho reforçado hoje. E aí, Vitinho da RTX, como é que tu tá, meu querido? Me dá tua RTX, por favor. Bom dia pro Eduardo, que já tá na lavoura essa hora. Bom dia pro Gisé, que já veio me chamar de Fezinho uma hora dessa. Ah, minha Nossa Senhora. Bom dia, Carlos. Gente, a música tá alta pra vocês? Me digam, me respondam. Bom dia pro Felipe, meu patrão Felipe Augusto. Como é que tu tá, Felipe? Me diz, patrão, como é que tu tá? Como é que tu tá? Como é que tá tu? É Tatu, Dini Silva chegou aí também, gente. Quem chegou foi o Dinis, cara. Chegou o patrão dos patrões aí, o chefão. Bora, Dinis, pra frente, patrão, pra frente que se anda. Bom dia, Igor, bom dia, André. Eita, minha Nossa Senhora. Suave na nave? Então tá bom, Vitor, bora. Vitor Vitinho, 36 km, nossa primeira entrega aqui é rapidinho. Bom dia, Vitória. Esqueci minha água lá dentro. Tomei água hoje não, só café. Mentira, tomei água também. Bom dia, Hércules, tudo bem? Oi, Leonardo. E aí, André? André tá sumido, né, André? Bem-vindo de volta aí. Ótimo de mim pra você também, tá, Lídia? Nós tá aí, né, Lídia? Na barbeiragem, mas tamo ótimo. Gente, obrigada a quem tá chegando aí fortalecendo, tá? Muito obrigada de coração, tá? Vocês são top demais, meu. Deixa eu ver se eu passo aqui agora, gente. Pera aí. Vamos andar, ônibus, não me faz isso, não. Ai, ai, peraí, gente, peraí, deixa eu voltar tudo aqui que o ônibus parou, viu? Eita, minha Nossa Senhora, no meio da estrada aqui não faz isso, não, hein? Deixa eu encostar, pelo menos. Deixa eu ir pra esse lado. Eita, o carro, olha o carro ali. Deixa eu ir pra esse lado. Oi, Mandrake, beleza? Gente, levei o carrinho, foi mal. Salve, Midinis, tudo bem? Senhor abençoe nós todos, meu querido. Vem que vem. Claudeci, arroja, Claudeci. Vamos que bora, Claudeci, com a gente aí. Ah, então quer dizer que a RTX tirou umas férias? Ô, oh, rapaz, essa RTX tem a sorte aí, só tirando férias. Beleza, então, Edu, vai lá. Vai lá, bom trabalho pra você hoje, tá? Fala, Maria, tudo bem? O Pedrinho, rapaz. Gente, o Pedrinho tá todo dia lá no meu Insta, cara. Ele sempre compartilha tudo que eu posto. Ô, Pedrinho, tu é o cara, viu, Pedrinho? Tu é o cara, cara. Mariana, sua linda, maravilhosa. Amor à minha vida. Ixi, Maria, Mariana, uma hora dessa. Ai, meu Deus do céu. Como é que você tá? Maravilhosa. Sebastião, meu querido. Bom dia, Peters. Hoje chegando com a gente. Bora pra frente. Bora pra frente. Mariana, já tomou aquele cafezinho da manhã? Não pode faltar, né, Mariana? Cara, que isso. Esse trânsito sempre cheio. Fica difícil pra gente passar aqui, tá? Vamos devagarzinho que nós também chega lá, né, gente? Não é só rápido, não. Devagar nós chega também, hein? Fala, Bruno. Bom dia. Bom dia, bom dia. E aí, Zardel, beleza? Ai, minha nossa. Tô um pouco... Gente! Ô, oh, Martins! Que isso, meu amor? Martins! Oxi! Pera aí! Não! Pera aí, gente! Que aconteceu aqui? Eita, eu acho que eu troquei os negócios. Martins! Obrigada, Martins, pelas 30 estrelinhas, fortalecendo a nervosinha. Ô, oh, gente! Pera aí! Pera aí, que nem assim esse negócio não, tá? Ô, oh, pera aí, licença! Fala, minha Nossa Senhora, o que, que eu fiz aqui, cara? Pera aí. Espera só um pouquinho. Aí, pronto. É de gosto, é uma coisa diferente por aqui hoje. Bom dia, Valnei, tudo bem com você? Bora, Valnei, vamos pra frente, bora, Daniel, bom dia. Gente, como meus olhos ficam pequenos, cara. Gente, meus olhos não é tão pequeno assim, não é mesmo?
Vou abrir isso aqui. Tá parecendo que meus olhos estão sumindo. Sabe? Parece que meus olhos estão sumindo do meu rosto aqui. Eu errei um negócio ali, ó. Mariana, minha linda, obrigada por compartilhar pra nervoso, viu? Você é patroa mesmo, hein? Eu só digo isso. Bom dia, Rovia. Você já tem? Tá patrãozinho, como é que tu tá, meu amor? Bom dia. Eita, nós, eu digo é nada, viu? Bora, Maria. Maria, faz a barbeiragem todo dia. E vem que vem que vem com a nervosinha. Meu, que isso. Pedro, obrigada pelas 10 estrelinhas, meu amor. Um beijo pra você. Gente, a gente acabou de começar o Desafio das Estrelas. Tem desafio aí na área. Desafio das Estrelas está on, hein? Bora roxar. Caterine, tu falou alguma coisa aí? Passou direto, eu não vi não, viu? Eu só queria dizer que não vi não. Fala, Rodrigo, bom dia, tudo bem? Bom dia, Edinho, como é que tu tá, meu querido? Olha, Marina, onde é que tu tá? Ai, minha nossa, lá vou eu, gente. Oh, quando eu começo com as músicas, é difícil parar. Então deixa eu ir parando aqui já. Bom dia, Yuri, tudo bem? Como está? Ai, tô me abençoada, simbora. O Martins, cara, tá só mandando estrelinha pra nervosinha. Esse Martins é bom demais. Ô, Martins, tu tem duas contas, é? Bora, Wagner, bom dia também pra você. Deixa eu mostrar aqui nosso ônibus de frente, que eu não mandei ainda, beleza, Feliz? Eu não mostrei ainda, né? Bom, gente, de frente assim é bonito, mas o negócio é segurar ele, né, aqui de frente. É um pouquinho mais difícil, tá? Catarinense aí, gente, esse aqui é o novo G8, tá bom? Bom, Catarina, eu dormi muito tarde ontem, eu fui dormir, era pra mais de meia-noite, Catarina, você acredita? Ô, oh, gente, cara, eu não posso começar a assistir uma série muito boa, não. Eu fiquei até meia-noite assistindo série, gente, olha... Sinceramente, eu não deveria ter feito isso. Eu acho que deve ter sido porque eu dormi pouco, por isso que meus olhos estão tão pequenos, né? Aí juntando com eu não ter colocado maquiagem hoje, aí eu acho que eles ficam mais pequenos ainda, né não? Bom dia, Maurício! Como é que tu tá, querido? Vamos, Thiago! Bom dia pra você também! Seja bem-vindo! Vem todo mundo aqui com a nervosa, gente! Todo dia a partir das 8 horas aí, fazendo aquelas barbeiragens. Um bom dia, Miltinho, tudo bom? Como é que tu tá? Gente, vocês preferem essa visão aqui ou a visão de trás do ônibus? Fala aí pra nervosinha. Eita, Vitória, meu aniversário tá chegando, hein, Vitória? Ela já tá com o bolo ali preparada, hein? Ela tá fazendo uma semana antes. Dia 25 agora de agosto, gente, já é meu aniversário, turminha. Pera aí, é pra que lado? Vala minha nossa. Não, gente, assim é legal e tal, mas dá não, hein? Vamos pra onde hoje? Esqueci. É, deixa eu ver se eu consigo lembrar. Não consigo. Opa, chegou estrelinhas aí. Obrigada, Iago, de coração aí pelas 75. Estrelinha fazendo o quê? Fortalecendo a nevoazinha. Obrigada, meu amor. Ô, gente, deixa eu falar pra vocês. Quem nunca mandou estrelinha, às vezes consegue mandar estrelinha grátis, tá? É só vocês clicar no ícone da estrela e ver se vocês conseguem mandar de graça aqui pra nevoazinha. Que vai ajudar a nervosa, é claro, né? Enfim, simbora, gente. Bora, João. Ah, é, Martins, que legal. E aí, Guilherme, bom dia, querido. É, essa visão de trás é melhor, né? A visão da frente é um pouco difícil. Rapaz, domingo, o trânsito tá cheio assim. Tem carro demais nesse negócio aqui, não tem não? Ai, ai, bom dia, Éder, tudo bom? Eita, chegou a estrelinha, Thiago. Que isso, Thiago, você é patrão, meu querido, agora. Agora o Thiago Azevedo é patrão, chegou aí pra nervosa e mandou 100 estrelinhas, Thiago. Um beijo pra você, muito obrigada aí de coração, tá? Valeu mesmo pela 100 estrelinha, fortalecendo. Não, vou parar aqui, peraí, deixa eu parar. Obrigada. Meu querido Maurício Borges que mandou 75, valeu aí meu querido de coração, tá? Eita, turma boa. Thiago Azevedo, meu querido, seja bem-vindo, tá? Obrigada mesmo aí pela 100 estrelinha, sabe que você ajuda muito, é nervosa. Cara, meus olhos tá... Abre olho! Caterine, me ajuda aqui que meus olhos estão fechando, Caterine! Meus olhos estão fechando, Caterine! Ai, ai, bora, Vanderlei! Minha nossa senhora! Obrigada, gente, pelas estrelinhas, vocês só fortalecem muito a nervosa, cara! Eita, meu, deixa eu ver se sobe aqui, ó, vai, vai! Fala, Antônio, bom dia, tudo bem contigo, meu amor? Pra frente que se anda! Bom dia, Giovanni.
Olha, Giovanni, como é que tu tá? Como é que tu tá? Como é que tá tu? Chegou também o Wellington aí. Vem, Wellington, com a nervosinha. Um domingo abençoado pra você também, viu, Martins? Que o Senhor abençoe nós todos, meu querido. Bora pra frente aí, gente. Que é pra frente que se anda. Vai! Já pegue um cafezinho de vocês aí, o pão ou cuscuz, né? E vem tomar café aqui com a nervosinha, assistindo a nervosa fazer barbeiragem. Ou não, muita barbeiragem. Eu tô ótimo, Wellington. E você, tá bem, meu amor? Tô bem demais. Só não dormi muito, né? Mas eu acho que dá pra ver que eu não dormi muito. Olha meus olhos aí, como é que tá. Bom dia, Júlio César. Tudo bem contigo? Ai, ai. Zezinho chegou com a nervosa. Eita, Vitória. Me fala, Vitória. 200 o quê? 200 o quê, Vitória? A Vitória já falou o quê? 200 quilômetros, só pode? Cara, que isso? Obrigada. Ô, Thiago. Tudo bem, meu amor? Bom dia. Obrigada aí, ó. De coração, pelas 50 estrelinha fortalecendo a nervosinha. Um beijo, obrigada. Thiago, como é que você está nessa linda manhã de domingo? Eu quase falei segunda-feira, gente, mas é domingo, tá? Paciência comigo. Bom dia, Rodrigo, beleza? Vai. Ah, Antônio, obrigada pela sua presença, meu querido. Banca no café aí, traz o café aqui pro pessoal no ônibus. Eita, manda você pra mim, viu? Eu quero, se você mandar, eu quero. Eu aceito aí. Ai, bora, Breno. Bom dia, querido. Bora para frente com a gente. Eita, nós. Deixa eu arrochar, gente. Deixa eu arrochar aqui pra frente. Bom dia, Fred. Tu tá bem, meu querido? Bom dia. Arrocha aí. Obrigado, viu, Thiago? Vem todo mundo com a nervosa, gente. Domingo é dia de acordar cedo, né? Ai, ai, ai. Preparando pra uma piscina. Ô, oh, Thiago, que isso, que beleza. Onde é que você mora, Thiago, que tá quente? Porque aqui em Minas, aqui em Juiz de Fora, Thiago, tá frio pra demais. Imagina. Imagina esse... Imagina eu entrar numa piscina num frio desse aí, Thiago. Eu congelo, meu patrão. Eu congelo, mas eu congelo e é rápido, né? Devagar não, viu? Mas aqui é isso. Muito frio. Bom, eu tô com a janela do quarto fechada, tô com a porta do quarto fechada aqui, gente, pra ver se, entendeu, não esfria muito aqui pra mim, né? Mas olha só, blusa de frio eu nem nunca vi, eu tava com uma até agora. Gente, eu vou falar uma coisa, quando tá frio dá uma dificuldadezinha pra gente se levantar, não é não? E ajudo? Ah, Caterine, ela foi pesquisar mesmo, não acredito! Da onde foi esse meu microfone? No meu fone, na verdade. Moro no Rio, mas estou de férias. Ah, você tá de férias no Nordeste? Qual lugar, Thiago? Eu também sou do Nordeste, eu sou paraibana. Oxe, Thiago, eu também sou paraibana, menino. Que conversa é essa aí? Me explica esse negócio. Que lugar da Paraíba que você é? Eita, nós, olha só, o patrão também é paraibano. Coisa boa, Thiago. Seja bem-vindo aqui, meu amor. É sempre aí, ó. Bora, Patrick. Bom dia, meu querido. Tony tá chegando aí com a nervosinha. Sim, meu fone tá bem diferente aqui, peraí. Se segura aí, fone. Ô, Vitória, tu tá boa toda, minha querida? Como é que tu tá? Fale pra mim. Ê, barbeiragem. Deixa eu passar pra aqui agora, gente. Chegando em Clementina, eu acho que é por aqui nosso destino, hein? Eu tô bonita de vermelho? O quê, Mariana? Tu também é paraibana? Tu tá brincando comigo, Mariana? Não, que isso? Não, não brinca. Ô, gente. Não acredito, Mariana. Como assim tu nunca me disse que tu é paraibana? Mas tu mora aí na Paraíba? Ou você mora em outro lugar? Que isso, mulher? Olha só, eu também sou. Sou do interior da Paraíba. Olha que coisa maravilhosa, gente. Meus conterrâneos tudinho aqui hoje, cara. Samuel, meu querido, bom dia. Ah, entendi sim, Thiago. Eu acho que eu já vi falar nessa cidadezinha, tá? Eu moro não, eu sou do interior da Paraíba, mas bem interior mesmo. Você já morava perto da capital então, né? Bom demais, Thiago. Seja sempre bem-vindo, meu querido. Pra frente, bora Marcina chegando com a gente. Eita, Augusto, tô bonita? Obrigada, meu bem. E olha que hoje eu nem coloquei uma maquiagem, né, pra ficar bonita. Mas se eu tivesse colocado então, né, não? Mora na Paraíba em João Pessoa. Nossa, que legal, Mariana. Eu já sei onde é que eu vou passar uns dias quando eu quiser ir pra praia. Eu vou lá na casa da Mariana, gente. Digo nada. Gente, eu tenho que fazer um retorno aqui porque eu passei direto, tá? O meu destino é voltando pra trás. Simbora. Para dar meia volta aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo passar assim, dar meia volta, hein? Fala, Marciano. Como é que tu tá, querido? Bom dia. É, bom. Sai do meio, Fusquinha.
Silas, obrigada aí, meu bem, por compartilhar pra nervosinho. Você é top, viu? Já estamos com 250 likezão. Obrigadão, gente. Caterine, menina, Caterine acorda rápido. Todo dia de manhã cedinho ela já tá aí, ó, dormindo aquele sono. Eita, gente, eu tô fazendo uma curva aqui que eu nunca nem vi, viu? Vamos ver se vai dar certo isso aqui. Paciência. Cara, que raiva que eu tenho quando minha cadeira fica saindo, cara. Eu fico acelerando aqui, gente, minha cadeira indo pra trás. Eu acelerando e a cadeira indo pra trás. Aí, ó. Fala, Vitória. Vitória tá falando umas coisas que nem eu entendo, gente. Pera aí. Fala, Felipe. Eu vou voltar, hein? Fala, minha Nossa Senhora. Passa bem. Eita, gente. Essa parte aqui nunca aconteceu, tá bom? Essa parte aqui nunca aconteceu. Bora continuar. E assim, gente, nada disso aqui aconteceu não, tá? Beleza? Ô, Wesley, tudo bem? Bom dia. Bom dia, Luciano. Como é que tu tá, meu querido? Acerta. Ô, Thiago. Esqueci, Thiago. É porque... Ai, minha Nossa Senhora. Esqueci. Caterine tá debaixo da coberta. Ai, Caterine, hoje foi difícil pra se levantar, viu, Caterine? Eu vou falar pra você, viu? Além de eu ter ido dormir depois de meia-noite, hoje muito frio hoje de manhã, cara, e a vontade de sair debaixo das cobertas. Então, nossa senhora, gente, eu levantei 7h15 hoje. Nossa, aí saí correndo pra fazer as coisas, saí correndo mesmo. Fazer meu café, né? Até porque se eu não tomar café de manhã, gente, eu não consigo nem falar bom dia, entendeu? Eu preciso de um café bem reforçado de manhã cedo. Ah! Pois é, gente, aqui a gente faz um monte de coisa ao mesmo tempo. Ninguém sabe qual que eu faço pior, mas o importante é o que importa, né, meu bem? Bom dia, Eduardo, tudo bem? Esse Thiago é muito top. Ele tá fortalecendo de coração. Obrigada, Thiago, seja o meu patrão. Obrigada, meu amor. Obrigada de coração aí, tá? Valeu pelas... Obrigada pelas estrelinhas, valeu demais. Ajuda muito, tá? Simbora. Deixa eu ficar pequena aqui de novo na tela. Luciano também já chegou. Bora, Luciano. Obrigada, ô Thiago. As estrelinhas ajudam muito a nervosa, tá, meu bem? Obrigadão mesmo. Obrigadão mesmo, mesmo. Fala, Luke. Tá, beleza? Bom, gente, a nossa primeira entrega é aqui. Os pastores vão ficar aqui. Não me pergunto por que não, viu? Eles decidiram que ia ficar aqui, então deixa eles, né, não? Fala, Juscelino, meu querido, tá bom todo? Simbora. Vixe, Mari, eu vou não, vou pegar essa viagem aqui, não. Eu vou é aqui, ó, pera aí. Bora. Gente, eu vou pegar aqui em outro lugar aqui da cidade. Eu vou pegar mais passageiros, tá? Porque ali nesse canto não vai dar certo, não. Pera aí, vamos voltar pra estrada. Paciência. Oi, Francisco, tá bom todo, meu querido? Bom dia. Gente, pra quem quiser me acompanhar lá no Insta, tá? O Insta tá no comentário fixado aqui embaixo, beleza? Ó, então vocês podem procurar por Felícia Fink com 2K no final. Esse mapa aqui é o mapa Eldorado. Deixa eu passar pra cá rapidinho. Vamos lá! Salve, César! Bom dia, Marcelo Moura, compartilhando aí com a nervosinha. Bianca, Antônio. Eita, que toma mais bacana. É, ô Tiago. A Tiago é que os passageiros que estão diferenciados, entendeu? Eles vieram trabalhar, por isso que eu tô deixando na roça mesmo, sabe? É sobre isso, patrão. Ninguém tá notando, tá bom? Bom dia, Jefferson, seja bem-vindo. Obrigado pelo likezão aí, meu bem. Tá muito frio em São Paulo, Juscelino. Eu imagino, meu bem, aqui também tá frio pra demais, tá? É que a nervosinha lá, entendeu? Eu tô aqui num quarto bem fechado, eu tô de boa, não tô sentindo frio não, mas rapaz, eu sei que lá fora tá frio de congelável. Tá bem frio, tá falando ali que tá 10 graus agora, mas deve tá uns 15, 10 não deve tá não. Então tá friozinho, né? O Daniel Fernandes tá aí. Eita, Daniel, hoje eu quase vim com esse fone, mas eu falei, rapaz, não vai dar certo não. Bom, eu acho que aqui eu vou conseguir pegar mais uns passageiros, beleza? Bora ver. Bem aqui por aqui, deixa eu ver. Oxe, meu. Nem fala onde? Aqui dentro, né? Ninguém sabe onde. Ó, oh, Lu, o que a gente tem aqui é os assinantes, tá bom? Os assinantes, quem tem o botão verde aí. O meu, onde é, viu? Vai me fazer dar essa volta toda? Eu vou entrar e pegar ali, ó. Vou ali na frente, deixa eu ver. Já vai, Thiago. Vai não, tá cedo. Deixa pra cuidar mais tarde, agora que são 8h40 da manhã. Ai, ai, brincando, hein, Thiago. Simbora, meu querido. Bom, aqui, ó. Aqui tem passageiros de monte. Bora lá.
Menos 3 graus? Cara, eu não sei nem o que é isso, viu? A temperatura mais fria que eu me lembro aqui em Juiz de Fora, que eu lembro, claro, né? Foi um dia que tava 3 graus aqui, de manhã cedo. Eu ia sair pra trabalhar, eu acho que era umas 5 horas da manhã, 5 e pouco. E tava 3 graus assim, cara. E eu ainda vesti uma blusa de frio que era bem fininha. Eu acho que as outras tava tudo lavando, nossa senhora. Gente, falar pra vocês, viu? Meus braços com ardendo. Mas passei bem. Oi, Matheus, bom dia. Vamos lá. Bom dia, Thay. Tudo bom, minha linda? Como é que tu tá? Olha se não é a Thay chegando aí com a gente. Bora, Thay. Arrocha aí, Thay, que eu arrocho aqui, beleza? Eu tenho carteira? Tenho. Tem. Ai, gente, nem me fala. Não tirei minha carteira ainda, cara. Eu digo é nada, viu? Eu só digo isso, eu não digo nada. Ô, meu, eu já deveria ter tirado a carteira faz tempo. Mas é isso, né? Adiantei um pouquinho pra frente. Seja bem-vindo, Bianca. Tudo bem? Gedmildo, bom dia também. Seja bem-vindo, como é que tá? Meus olhos estão só diminuindo aqui hoje, Mariana. Tu tá vendo, Mariana? Ei, Mariana, vou passar umas férias na tua casa, viu? Fala, Mariana. Hoje me deixa, Melícia. Ô, Thay, eu tô ótimo, minha querida. Eu tô bem demais. E você, como é que tu tá? Tá tranquila também? Tá boa toda? Bora rochar aqui com a nervosa? Vamos lá, Yuri. Tá à frente, Yuri. Fala, Matheus. Bom dia. Jaqueline, Joel, arrocha aí pra nós. Eita, minha abençoada, hein? Cara, eu quero pegar um negócio pra colocar meu celular aqui, gente. Ô, vocês dão licença só um minuto, por favor. Ai! Peguei. Dá licença aí pra nervosinha. Voltou, Thiago. Foi rápido, né? Ai, gente, peraí. Pronto. Pronto, agora bora. Oi, Jardel. Bom dia, Angel. Tudo bom, querido? Vamos pra frente aí. Colocar aqui também, né, gente? Pra eu ver como é que tá. Pra ver como é que eu tô, entendeu? É isso. Deixa eu ver, Felícia aqui. Achei, me achei, gente, me achei. Tem que levantar pra fazer café, tá? Levanta então! Quantos graus tá aí, tá? Aí já costuma ser frio, né? Deve estar muito frio aí hoje, não tá? Fala, José. Bom dia, querido. Tudo bom? Bom dia pra Bianca. Arrocha, Bianca. Arrocha aí que eu arrocho daqui, tá bom? Vamos lá, gente. Bora lá, que essa aqui é pra... Bora pra Quatar agora. Essa é mais demorada. São 137 quilômetros, tá? Essa vai demorar mais um pouquinho. Mas nós chega já já, beleza? Bom dia, Irlan. Bom dia, Bianca. Ó, o Vitor. 7 graus. Tá frio, viu? Bem mais frio que aqui, tá? Nossa senhora, eu imagino como é que é. Deixa eu só colocar aqui. Eu tô só compartilhando que eu tô on, tá, gente? Pronto. Foi. Compartilhei que eu tô on. Agora deixa eu ver como é que eu tô aqui. Minha nossa. Fala, Raulane. Tudo bom? E... Como é que tá, Marlon Henrique? Bom dia, tudo bem, querido? Beijo pra você, Juscelin. Cara, Juscelin todo dia. Deni, Deni, e aí, Deni? Sei, Thay. A Thay não gosta de frio, mas sabe por que ela não gosta de frio? Porque ela sempre vem em lugar frio. É por isso. É meu. Eu que sempre morei em lugar quente, adoro frio. Claro que todo dia frio não é bom, né? Mas assim... Ah, eu não reclamo de frio, não. Sinceramente, eu gosto, entendeu? Tem que ter uns dias de sol, até porque a gente precisa limpar a casa, né? Tipo, tem que ter um solzinho, mas não é todo dia, não. Precisa ser todo dia, não. Frio é bom demais, entendeu? É isso. Vou passar todo mundo. Bora aí. Ê, Nunes! Eu preciso de maquiagem, sim, Nunes. Entendeu? Hoje eu... Sabe por que hoje eu vim sem maquiagem? Não foi porque eu falei assim, ah, hoje eu vim de maquiagem. Hoje eu vou sem maquiagem, né? Foi mais... Porque, gente, eu tava muito atrasada, entendeu? Eu já tava muito atrasada. Aí eu falei, rapaz, quer saber? Eu vou é assim mesmo. Só coloquei a roupa e vim. Nem penteei meu cabelo hoje ainda, gente. Meu cabelo aqui, ó. Tá do jeito, eu tô do jeito que eu acordei praticamente. A diferença é só a roupa, que eu tava com roupa de frio. Só praticamente hoje troquei de roupa. Troquei de roupa e vim tomar café e começar aqui, gente.
Vai esse mês ainda o frio. Ah, tá. Nossa, até setembro mais ou menos assim é muito frio, né? Agosto e setembro geralmente é frio pra demais. Ô, Joelma, tá frio também, querida? Ah! Ai, Catarina, tu acredita que eu não assisti mais a série lá, Advogada Extraordinária? Eu tenho um monte de capítulo pra assistir, porque eu tô assistindo outra série que também é maravilhosa. Mas, oxi, a série que eu tô assistindo, Catarina, eu tô no episódio 50... E três. Tem duas temporadas. Cada temporada tem mais de 60 episódios. Tá acredita, Caterina? Mas fica difícil, né? Pra nervosa, aí fica difícil. Mas tudo bem. Daqui pra onde que vem eu termino essa série aí, rapaz. Aí eu vou assistir a advogada. Inclusive, ela tá em primeiro lugar, tu viu, né? Ai, que isso, Deni? Que isso? Obrigada, Deni, de coração pelo elogio, tá, meu amor? Você é top. Hello, Felipe. Gilmar chegando. Gente, obrigada. Todo mundo tá deixando likezão, hein? Ô, oh, gente, vocês ajudam muito, tá? Obrigada, que o Senhor possa abençoar cada um de vocês. Fala, Francisco. Francisco, não fala não pra mim, não, viu? Não fala não pra mim, bebê. Se não, eu faço barbeiragem. Fala, Márcio. Me diz uma coisa boa aí, Márcio. Me diga o que, que você tá sentindo. Ai, gente. Claudinho. Tudo bom? Gente, meus... Oh, meus olhos tá fechando, cara. Pera aí, meus olhos tá fechando. Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu ver se fica melhor com esse óculos. Eu tô... Cara, eu tô parecendo, sabe quem? Quem, como é o nome dela? É Rita Lee? Não é? Cara, tô a cara dela, não tô não? Fala aí se eu não tô. Cara, que isso? Não, Catarina, você não me deu não, tá? Sabe por quê? Porque eu não li teu comentário todo não, só vi a parte do nome da série, tá? Então preocupa-te não, tá? Ô, gente, que é isso aí? Parece o quê? O Johnny? Quem é o Johnny? E Nilton, bom dia, salão. Ai, gente, do nada, né? Galera, é que meu olho tá muito pequeno, gente. Tá ficando engraçado. Pera aí, deixa aqui. Daqui a pouco eu tiro esse óculos, tá? Eita. Ai. Deixa eu usar meu óculos aqui que eu comprei por 45 conto. Ô, gente, vale muito a pena esse óculos. Eu queria recomendar aí pra vocês. Ai, Ricardo, bom dia, Júnior, meu querido. Como é que tu tá, Júnior? Tranquilo? É, então. Raul Seixas, dá. Gente, vocês não falam do meu óculos, não, tá? Oxe, bora, Robson, bom dia. Ah, acorda, Caterine, que hoje tem barbeiragem, é que meus olhos estão fechando tudo, cara. Bora, Robson, tá beleza? Tô enxergando nada direito aqui, cara. Já não, gente, eu tenho que fazer um exame de vista, tá? Sinceramente, eu não enxergo mais as coisas como antes, sabe? Tipo, eu não consigo ler as coisas à distância, não. Por exemplo, se eu vou pegar um carro daqueles de aplicativo, eu tenho que chegar bem pertinho do carro pra ver a placa. Outras coisas, tipo... Muita coisa! Eu não consigo mais ler de longe, cara. Que eu lia normalmente. Eu tenho que tudo chegar perto pra poder conseguir ler. É sobre isso. Fala, João. Beleza? Ai, gente, o trânsito tá muito cheio aqui hoje, hein? Negócio. Deixa eu colocar assim. Minha filha feliz, hoje tá assustando todo mundo, viu? Hoje eu tô assustando todo mundo. Não, não tô aguentando isso aqui não, cara. Andrew, bom dia, meu amor. Andrew, obrigada. Não, pera aí, Andrew, deixa eu agradecer assim que é melhor. Andrew, obrigada aí, tá, meu amor? Valeu pelas estrelinhas pra nervosa. Ai, gente, eu tô uma graça hoje, pense. Obrigada, meu amor. Obrigada, Andrew Martins, pelas 36 estrelinhas aí. Um dia abençoado pra você, tá? Grande beijo, é nóis. Pra frente, turminha. Diminui o brilho do celular. Pra quê? Eu tô de frente a uma janela aqui, meu amor.
Não adianta diminuir brilho, não. Olha aqui, ó. Olha pelo meu óculos. Olha a sombra do meu óculos aí, ó. Ó, ó, tô de frente a uma janela, ó. Isso aqui é uma janela, ó. Tá vendo? Eu tô de frente a uma janela. Ela tá totalmente aberta. Diogo, meu amor, bom dia. Tudo bem? Saudade. Que isso, Diogo? Que isso, meu bem? Eu não saí de casa ontem, não. É que eu fui assistir uma série até tarde, meu bem. Fui assistir série até tarde, entendeu? Diogo, eu tô de olho. Eu fui assistir uma série até tarde, Diogo, e acabou que eu não consegui dormir muito, entendeu? Aí eu fiquei com os olhos pequenos e não coloquei maquiagem porque eu acordei tarde. Foi isso que aconteceu, mas eu tô ótima, tá? Eu tô muito bem, tô bem. Tô com saúde. Tô alegre, tô feliz que vocês estão aqui conversando comigo. E é isso, entendeu? Eu só tô assim... Que isso? Eu nunca fui numa balada na minha vida, Diogo. Nunca, gente, eu nunca fui numa balada e o Diogo vem falar uma coisa dessa pra mim. Oxe, Diogo, eu digo nada pra você, viu? Mas eu queria ir um dia só pra ver se é bom. Gente, nunca fui numa balada. Eu queria ir uma vez. Pra ver se é bom, né? Tipo, aquelas de música eletrônica, sabe? Tá mais bela sem maquiagem. Ô, Diogo, deixa de mentir, meu bem. Oxi, precisa mentir pra mim? É, tu me conhece há mais de um ano e fica aí mentindo pra mim? Juscelino, obrigada, meu querido. Valeu. Gente, quem tá chegando aí, obrigada. 400 likezão. Obrigadão. Um beijo pra todo mundo, viu? E um cheiro em vocês, se você estiver cheiroso. Quem não estiver cheiroso, eu não cheiro, não, viu? Eu já digo logo. Não é bom, não? Então tá bom, olha só. O Márcio falou que não é apoio pra balada, não, porque não é bom. Então tá bom. Ah, então, né? É que, entendeu? Eu não sei, eu nunca fui. Mas se for uma musiquinha eletrônica, será que não é bom? Sabe, aqueles toquezinhos assim que a gente sai dançando. Sei lá, eu não sei, né, cara? Eu não sei, só indo pra saber. Opa, liguei o microfone. Oi, Henrique, tudo bem, querido? Bom dia. Ai, ai, você ilude, mas não mente, né? Tá bom, então. Tá no mesmo. Caterine, me fala, a série tá muito boa, Caterine. Vale a pena assistir, né? Tá em primeiro lugar, então deve ser, deve tá boa, não tá não? Tiago Silva, meu querido, obrigada por compartilhar pra nervosa, hein? Não tomou banho não, Deni, então não vou te cheirar não. Sinto muito. Vá te tomar um banho, Deni. Depois eu vejo. Coloca um perfuminho, hein? Eu coloco um desodorante aí, viu? Pra não sair fedendo. Anderson Chagas, obrigadão por compartilhar, meu amor. É nóis. Me iludo. Beleza. Você me ilude mesmo, viu, Diogo? É isso. Fernando Oliveira, bom dia, querido. Tudo bem? Bom dia, Bianca. Como é que tu tá, Bianca? Rocha? Não, Sabrina, esse negócio de namorar, não. Vamos falar de outra coisa. Vamos falar de Eurotruck, vamos. Salve pro Cosme, que mora no Ceará. Eita, seja bem-vindo. Não, primeiro toma um banho, né, Diogo? Primeiro um banhozinho, assim, entendeu? Primeiro tem que tomar banho. Gente, quem tá chegando aí agora, sejam todos bem-vindos, tá? Tô vendo que tá chegando muita gente. Sejam bem-vindos. Eu tô todo dia jogando Eurotruck Simulator 2, tá bom? Quem quiser ativar a notificação, clica na tela, tem um sininho aqui que vocês ativam, beleza? Meu Insta tá aqui no comentário fixado também. Bora pra frente aí. E sejam mais do que bem-vindos, turminha. Bora, Falcone. Bora, Brian. Tem sim, meu bem, tem sim. Tem iludido porque é Diogo. Caterina, então vamos fazer assim? Vamos eu e tu numa balada, Caterina, aqui em Juiz de Fora? Caterina, enquanto eu vier me visitar, nós vamos numa balada, eu e tu, tá? Eu não sei nem onde é que fica uma balada aqui na cidade, mas a cidade é até grandinha. Então, eu sei que tem balada aqui. Então, quando a Caterina vier me visitar, que ela também mora aqui em Minas, aí... Ah, Diogo, mentira. Aí, Caterina, a gente vai numa balada, eu e tu, tá? Pode ser? Fala sério. Tá tranquilo? Leozinho. Eu também não tenho muitos amigos aqui, não, gente. Vai ficar difícil, né, de sair. Entendeu? Vai aí do carteiro enquanto vier me ver, tá? E vai pra balada. Dançar a noite toda lá. Sem saber dançar, mas o importante é que nós dança. Bom dia, Bianca. Tem sim, Anderson. Pode entrar no ônibus. Seja bem-vindo, querido. Bom dia, Cidinha Roche. Ai, ai. 3 horas de BH. O que, Diogo? Quem? Você que tá 3 horas de BH? BH é longe demais, meu bem. Tá brincando? É melhor ir pro Rio de Janeiro. É bem mais rápido. Eu acho que daqui pra aí é bem mais de 3 horas, não? É mais? Umas 4 horas.
É mais rápido ir pra Rio de Janeiro. Ó, bem mais rápido ir pra Rio de Janeiro. Mostrar o busão agora, meu bem, simbora. Ai, nosso busão, como é lindo. Imagina eu e a Catherine dançando, cara. Eu só vai sair correndo, falar quem é essas, viu? Fala, Wander, Juscelino, bom dia. Bom dia pra quem tá chegando. E quem estiver chegando aí pela primeira vez, fala aí pra nós de onde vocês estão chegando, tá bom? Pode falar, viu, gente? Quero saber de onde vocês é. São Paulo, Rio de Janeiro, Paraíba, Pernambuco, Ceará, entendeu? Rio Grande do Sul, Amazonas, Acre. Vamos, gente, fala pra nós de onde vocês são. Ê, Leozinho, pra frente. Carro pequeno? Ah, talvez de carro pequeno não. Aí é mais rápido mesmo, né? De carro é outra coisa. Eu já fui de ônibus. De carro eu nunca fui, não. Aí fica diferente. Eu tô falando de ônibus. Deve ser umas 4 horas, no mínimo. Eu acho até que é mais, hein? É, demora pra demais pra chegar em BH. Nossa senhora. Eu prefiro ir pra Rio de Janeiro. Olá, aí. Bom dia. Olá, isso mesmo? Olá, isso mesmo. Bom dia. E aí, Cleiton? Beleza? Ei, Denis. Galera, deixa eu tirar esse óculos aqui que eu já não tô vendo nada, cara. Deixa eu só subir essa parte aqui de cima. Sede Alagoas, seja bem-vindo. Juscelina de São Paulo. Anderson falou que tá aqui pela primeira vez no dia, né, Anderson? Primeira vez no dia que você tá aqui, né? É verdade. Não vai, isso aqui não vai fazer meus olhos diminuir, não, tá? Aliás, aumentar não, só se eles fossem de grau. Mas como eles não é de grau... Deixa eu só colocar aqui dentro, cara. Coloquei. Eita, é assim que coloca? Sei lá, cara. Coloquei. Oi, Ângela. Bom dia, sua linda. Ah, entendi, entendi. Tá bom então, viu? Eu não digo nada pra você. Oi, Arinaldo. Bom dia, tudo bom, querido? Chega mais. Vamos lá. Eita, eita. Vou voltar pra pista? Bora lá, já, negócio. Nossa, tem muito carro aqui. Vou tirar um pouquinho. Não tô aguentando descendo carro aqui, não. Nível de carro 1. Já tá 1? Não. Ai, gente. Vou tirar esses carros aqui. Pera aí, vamos ver. Eu uso óculos de grau. Ah, aí sim, né? E aumentar meus olhos um pouquinho, porque tá muito pequeno hoje. Oxe, Diogo, decida aí, rapaz. Você diz ou não. Salve, Wander. Bom dia. Tudo bom, querido? Chega mais. Bora pra frente. Deixa eu trocar aqui de... bora. Agora sim, hein? Bom dia, Welson, bom dia, Felipe. Pois é, hoje o oi da nervosa tá um pouco pequeno. Mas estamos bem, né? Isso que é importante. Dormir nada, mas é isso aí. Ai, oi, oi, Vicente. Seja bem-vindo. Você é da Angola, seja bem-vindo aqui, querido. Tudo bom? Rafael Viana. Rocha, Rafael. Caterine tá aí com a gente também fazendo barbeiragem. Fala, Caterine. Vou te emprestar meu óculos. Me empresta aí, ó, vai. Me empresta aí. Oi, Bianca. Bianca, cadê o café, minha querida? Não trouxe cafezinho pra nós, não? Tá vendo que a nervosa quer um cafezinho. A Bianca não quer nem saber se ela... Ai, ai. Oi, Luiz Fernando. Tudo bem contigo, querido? Bom dia. Marco Silva, bom dia. Tá tudo bom também? Ei! Lá. Tirou o óculos? Tirei. Não tava bonito, não. Deixa conversa. Não tava bonito, não. Tava diferenciado. Marciano, Luiz, bom dia. Só um segundinho, gente. Deixa eu só colocar aqui no ar. Catarina, tu colocou alguma foto aqui pra mim? Gente do céu. Olha isso. Pera aí. Ah, tá bom. Catarina, tu tirou alguma foto início, modera? Ou não? Barbeiragem é comigo mesmo, beleza. Obrigada quem tá compartilhando. Salve, Raimundo, bom dia. Porque o ônibus... Como assim, o ônibus? Não tá batendo no chão, não? Ai, tá de boa. Ô, Diogo, isso é só questão de costume, tá? Eu vou falar pra você... Deixa eu abrir meu olho aqui. Eu vou falar pra você, Diogo, que isso aí é só questão de costume, viu?
Nem é tanto que meus olhos estão pequenos hoje, não. É porque eu também uso o delineador nos meus olhos, né? Aí deixa eles maiores, né? Aí, como eu não tô usando hoje, eles vão ficar mais pequenos, entendeu? É isso. Ai, minha Nossa Senhora, é o Salém aqui. Que susto. Pra deixar a porta do quarto aberta. Gente, que susto. Sai daí. Sai daí, Salém. Pera aí, gente, meu coração. Ai, meu coração. Beleza. Passo bem, gente. Nossa Senhora, que foi isso? Que susto que eu tomei agora. Legal, legal. Isso sempre acontece comigo. Bom dia, Yara. Tudo bom, minha linda? Como é que você tá? Sai daí. Sai daí. Além? Sai, meu filho. Ele quer subir. Gente, ó, ele vai querer vir. Ele vai querer vir pra cá. Ai, minha nossa. Pera aí, gente. Não vem. Fica aí. Oi, Marcos. Bom dia. O quê? O que aconteceu assim? Nossa, assustei. É porque eu não sabia. Eu achei que eu tinha fechado a porta do quarto. Gente, às vezes eu esqueço de fechar a porta do quarto, entendeu? Aí é isso. Me leva um susto. Nossa, meu. Jonathan Reis, bom dia, Júlio César. Tudo bem? Bom dia, Paulo. Olha, Paulo, como é que tu tá? Como é que tu tá? Como é que tá tu? Tava me testando, Ítalo? Testando o quê, meu bem? Ah, não, não vou pegar o Salem, não, porque o Salem, quando ele vem pra cá, ele não quer sair mais, não, entendeu? É isso. Se eu colocar ele aqui no colo, ele não vai querer sair do meu colo, entendeu? Então eu prefiro evitar. E aí, José, beleza? Cleiton, bom dia. Eu sou o quê? Muito fofa? Fofa? Ok, obrigada. Tá bom, você tá falando, tá falado. Gatos são super inteligentes, eu também vou ter que concordar. Ô, gente, eu falar pra vocês uma coisa aqui. Eu não sei se eu já falei pra vocês, né? Eu falei naquele dia que eu reclamei que o Salem e a Jana estavam me acordando 3 horas da manhã, né? E aí eu não consegui dormir mais. Gente, vocês acreditam que eu falei pra eles, entendeu? Pra não me acordar 3 horas da manhã, pra não me acordar de manhã cedo de madrugada? Eu não sei se é muita coincidência, mas acredita que eles não me acordaram mais? Não me acordaram mais, gente. É isso. Eles simplesmente agora só me acordam mais 6. Não tá mais me acordando de manhã cedo. Eu achei assim... Será que eles estão entendendo, rapaz, o que eu falei com eles? É engraçado, viu? Porque parece. Oi, Bruna Gomes. Tudo bom, minha linda? Bom dia, Samuel. Como é que tu tá? Eita, bom dia, Álvaro. Como é que tu tá também? Tá beleza? Salve pra quem? Como é que é? Hugo Renato, bom dia. Obrigada pelo like. Bora, Bruna. Bruna ou Brena? Bruna Gomes, seja bem-vinda. 50 quilômetros, gente. Corre. Ainda falta metade do caminho pra gente chegar, viu? É hoje que eu só chego amanhã. Beleza, Juscelino. Beleza. Não é mais nem beleza. Eita, peraí. Tem que colocar os carros de volta. É, então, eles entenderam o recado, né? Eu nem reclamei, assim, briguei com eles, entendeu? Eu só falei, eu só conversei com eles pra eles não me acordar 3 horas da manhã mais. Porque eu não tava conseguindo descansar, né? E aí eles não me acordaram mais. Hoje eu acordei com o despertador, entendeu? Aí quando o despertador tocou, foi que eles vieram, entendeu? Porque eles são muito carinhosos, né? Principalmente o Salem. O Salem é um gato muito carinhoso, gente. Mas olha, carinhoso demais, entendeu? Então ele já vem pra receber carinho, né? É isso. Ô, Diogo! Te emprestar o quê? Minha Janinha? Empresta não, viu? Vai ficar com o despertador mesmo. Oxe, adota um gatinho. Eles vão te acordar cedinho. Ai, ai. 5h30 no fim de semana? Que isso, Diogo? Fala isso não, rapaz. Bom dia, Neuza. Bom dia, Talvina. Bom dia, JM. Como é que tu tá? Eles que vão fazer um churras, né, de tu. Esse Diogo. Eu digo nada pra você, viu, Diogo? Eu só digo uma coisa, eu não digo nada. Pra frente se anda. Bora.
Maílson Nascimento tá chegando com a gente. Bom dia, Maílson. Como é que tá você, querido? Bom dia, Neuza, me diga. Não, ó, Diogo, eu queria dizer uma coisa pra você, viu? Eu não digo nada. Ai, Newton, e aí, meu querido? Bora colocar pressão aqui comigo. Bora que, assim, velocidade a gente já tem, né? Tô em alta velocidade aqui nessas rotas. A possibilidade de eu fazer uma barbeira está grande aqui. É uma possibilidade até grande, viu? Sinceramente. Então, bora. Bianca, simbora. Mariana tá aí com a gente, né, Mariana? Ô, Mariana, essa daí é o Salem. Essa daí não, esse daí é o Salem. Oi, sim, beleza? Eliandro. Que conversa, Diogo. Isso aí é questão de costume, tá? Se você adotar um gatinho, você... Essa sua alergia vai passar toda, tá? É questão de costume mesmo. Fala, Júnior Serra, tá bom todo? Claro que nem todo mundo vai ser assim, a não ser que sua alergia seja muito forte mesmo. Eu não sei, né? Mas eu conheço muitas pessoas que tinham e depois que adotou ficou melhor, melhorou. Se acostumou, sei lá. Bora, Roger, bom dia! Igor Firmino, Júnior, sejam bem-vindos. Eu, Simar, Ursinho e Jennifer, bom dia, patroa, tudo bem? Como é que tu tá? Ei, turminha. Eu tô bem também, tá assim. Tô bem demais. Só faltou dormir um pouquinho, né, pra descansar, mas... tô com meu zóio ferrando. É zóio, viu? Isso mesmo, não é nem olho, não. É zóio. Ronaldo Lima, meu cara aí chegando com a gente. André Lima também chegou. Bom dia, Igor Ferreira. Seja bem-vindo. E o... vou chamar a Santos, porque esse nome aí tá difícil de falar, meu bem. Leandro, tudo bem? É mesmo? Eita, Diogo, verdade? Acontece, meu querido. Fazer o quê, né? O que eu posso fazer, né? Aleilson, bom dia, Aleilson. Me diz como é que tu tá, meu querido. Bom dia. Vem, Rosa. Rosa Cardoso. Salve pra quem? Pra Maria Yara. Bora, Maria Yara. Sérgio Boa Vista. Me diga como é que tu tá, Sérgio. Gleison, tá tranquilo também? Wesley Muniz. Eita, turminha grande, viu? Rapaz, hoje vocês estão topzera aí com a gente. Hoje às 16 horas o quê? Eu quero, Diogo. Manda. Manda, pode mandar, é o que eu quero. Com certeza, não, sim, eu não dormi muito, mas é culpa minha mesmo, tá? Eu que tava assistindo uma série muito boa e fiquei até tarde assistindo, era 00h23 quando eu desliguei o celular. Tava boa demais a série, gente. Oh, nossa, que série boa, cara, que isso? Nossa, nunca pensei. E aí, Marcos, tudo bom? Bianca... Sim, Anderson, esse aqui é o vestido que eu usei no dia do Festival das Estrelas. Dia 5 de junho, não foi? Foi um dia muito legal, cara, nossa. Junho ou foi julho? Não, dia 5 de julho. Que dia 5 de junho, não? Foi dia 5 de julho. Oi, Janaína. Me diga como é que tu tá, Janaína. Salve pro Elias Gabriel. Eita, turma abençoada. Simbora. Turminha tá boa toda aí, gente. Olá, Ir, bom dia, Lair, tudo bem contigo, querido? Você lembra, Anderson? Então, meu bem, é sobre isso. Olha quem chegou, se não é o Petrão. Se não é aqui o João Lucas de Juiz de Fora. João Lucas, e aí, meu bem? Passando muito frio hoje? Tá um pouquinho frio, né? Olha o Elton que ganhou a assinatura, rapaz. Se eu sou flamenguista, eu tô Flamengo, meu bem, mas eu não acompanho o jogo não, tá? Israel, exclamação PC que você vê minhas configurações, tá bom? Bora, Nuno! Fala, Janaína, vem com a nervosinha. Ei, turminha. Obrigado, Bianca. Rocha, minha querida. Vou passar por aqui rapidinho. Bom, gente, chegamos, tá? É bem por aqui que a gente vai deixar os passageiros. Tô só aí freando aqui já. Tá aí as configurações do meu PC, o Diogo mostrou pra vocês. Exclamação PC, vocês viram as configurações do PC da Nervosa, né? Que precisam melhorar, mas por enquanto é o que importa, é o que importa. Tá vendo? É que entra aqui, cara. Aqui, ó.
Verdade, Bianca. Arrocha aí, Bianca, que não arrocha aqui, ó. Vamos entrar aqui, gente. Vamos entrar na estrada de terra, hein? Se segura. Cara, isso me faz lembrar quando eu ia pra escola antigamente, ó. Há um tempão atrás, né? Ó, gente, deixa eu conhecer essa estrada aqui que eu não conheci ainda. Ô, Samuel Silva, meu querido. Obrigada de coração aí pelas 75 estrelinhas, tá? O Samuel Silva tá fazendo o quê? Fortalecendo a nervosinha, mandando estrelinha. Obrigada, tá, meu amor, pelas estrelas. Ajuda muito, Samuel. E se você também nunca mandou estrela, vê se você tem 75 pra mandar pra nervosinha de graça. Aí você coloca o nome de tilápia em quem, Caterine? Cara, do que a Caterine tá falando, meu? Ai, ai, deixa eu só conhecer aqui, gente. Ah, bom, acaba aqui? Poxa. Eu já achando que ia ter uma estrada de terra bonita aqui pra dar umas voltas. Bem, não, é só um começo de estrada de terra, tá, gente? Pera aí. Deixa eu voltar, deixa eu fazer o caminho de volta. De quê, ô Mariana? Filhote de quê? Deixa eu andar de ré aqui, gente. Ô, João Lucas, tu falou alguma coisa aí, João Lucas, mas passou rápido, viu? Não vi, não. Luiz Carlos, bom dia. Bora de ré aí, tá, gente? Bora de ré voltar, porque não dá pra fazer a curva aqui, não. Ricardo Santos, bom dia, Luana. Que isso, linda é você, minha querida. Linda é você, deixa eu conversa. Eu nem me arrumei hoje, você fica com essa conversa aí, fica me iludindo. Não me ilude não, hein? Não me ilude não que eu gosto. Brincadeira, brincadeira, eu não gosto não, hein? Eu vou falar isso não, que aí vocês vão acreditar, né? Fala, Flávio, Samuel, moro em Minas, sou paraibana. Aguinaldo, tudo bem? Bom dia. Tu tá com sono, Fernando? Oxe, isso é lá a hora de estar com sono, meu bem. Bora acordar, isso é hora, rapaz. Ô, meu, o que eu tô fazendo, cara? Olha pra frente ou pra trás, Felícia. No caso, é pra trás. O nome da série que eu tô assistindo é... Escrito... Eu acho que em português é Um Milagre. Tá? É muito boa. É muito boa. Ó, depois que você assiste um capítulo, você quer assistir todos uma vez. É uma série que faz a gente rir e chorar, sabe? É muito boa. Maravilhosa. Tá frio demais, né? Ah! A gatinha ficou esquentando seus pés. Ai, ai. Sabe o que eu faço, João Lucas? De manhã cedo, quando tá muito frio, eu esquento a orelhinha dos meus gatinhos, que fica fria, sabe? Eles ficam com as orelhinhas bem frias. Aí eu pego e esquento uma, aí depois esquenta a outra. Eles adoram que eu faça isso, gente. São umas fofuras. Cuidado com o trator, tá bom? Vou ter cuidado aqui. Vou pensar se eu tenho cuidado, tá? Deixa comigo. Cadê os carros? Aqui nessa estrada aqui não tem carro, não. Estrada de terra não tem carro, não. Fala, Bianca. A nós todos, Gilvan. Amém, meu querido? Pra frente que se anda. Norte de Minas, Samuel, legal. Assiste sim, Felipe, você vai gostar, tá? Agora só diga uma coisa, Felipe. Presta atenção, tenho certeza que você quer assistir essa série. Se você assistir um capítulo, já era, meu bem. Agora você vai se obrigar a assistir o resto tudinho, porque é uma série muito boa, sabe? Muito boa mesmo. E você, assim, fixa ela e não consegue não assistir, entendeu? É muito boa. Que isso, você talvez olhando assim, acha que não é boa, mas se você assistir, já era, viu? É um caminho sem volta. E olha só, vou te falar que tem muitos episódios, cada temporada, é duas temporadas, cada uma com mais de 60 episódios, então... Presta atenção! Oi, Silêncio! Bom dia, meu amor! Como é que tu tá? Tudo bem? Bianca, Roniel, bom dia, tudo bem? Marcos... Bora pra Assis. Bora rochar aqui pro lado de Assis, hein? Ana Lúcia, como é que tu tá, Ana Lúcia? Olha, Ana Lúcia, como é que tu tá? Como é que tu tá? Como é que tava tu? Tem duas temporadas, filho. Mas cada temporada tem mais de 60 episódios, entendeu? São duas temporadas, mas são duas temporadas enormes, meu bem.
E cada episódio tem mais de 40 minutos, então assim. É duas temporadas como se fosse no mínimo umas quatro, sabe? Tipo isso. Vamos lá. Beleza, Bianca. Vai. Bora, Diogo! Souza! Não é o Diogo Rodrigues, não, isso aí. Tem não, eu acho que não, ô Felipe. Eu acho que não, viu? Eu acho que é lá do outro canal lá. De outra plataforma. Bora, Jailson, bom dia. Bom dia, como é que tá, meu querido? Tudo bem? Marcos Felipe, bom dia. Tá bom todo? Então bora arrochar aí, hein? Eita, nós! Fala, Eric, beleza? Pra cima, né, gente? 52 km agora, gente. Estamos indo aí pra Assis. Vai colocar a figurinha pro pessoal me ver de olhos abertos? Beleza, viu? Tranquilo você, Diego. Eu tô com o olho aberto, mas não muito. Talvez não muito, porque... Entendeu? Eu tô ótima também, tá, Hugo? Ai, ai... Catherine, tu viu? Ainda não viu não, né? Eu tô ainda não pesquisando não. Depois assiste lá, vai. Lá. É, não é na que você tá assistindo não, tá? É no outro. Tenho não, Eric. Não tenho. Lalalara. Pera aí. Faz barbeiragem aqui. Cara, meus olhos estão fechando, gente. Que isso? Cara... Gente, meus olhos estão fechando. Hoje era um dia que eu não poderia ter deixado de colocar maquiagem. Olha só meus olhos. Estão fechando, gente. Que isso, cara? Tudo bem então, né? Oi, Eric. Tudo bem? Bom dia, Kleber. Como é que você está? Tá tranquilo? Ai, ai, que friagem, gente. Ô, João, é que hoje eu acordei atrasada, João. Aí eu não coloquei maquiagem não, né? Só que aí eu também fui dormir muito tarde. Aí juntou eu que não coloquei um delineador com meus olhos que estão quase fechando aqui, entendeu? Eu tomei uma garrafa de café todinha. Ai, ai, ai. Mas eu também, eu não tô com sono, gente. Eu não estou com sono porque eu tomei muito café, então... Entendeu? Não estou com sono, mas meus olhos, eles estão, como eu posso dizer, pesado, entendeu? Eu não consigo deixar eles bem abertos. Eu também joguei até tarde, ontem à noite, eu joguei até 22 horas, ontem eu tava jogando Fortnite, gente. Até 22 horas da noite eu tava jogando Fortnite, aí depois eu fui deitar, né? Eu fui assistir, será, até meia-noite 23. Oi, Bianca, bom dia, tudo bem? Bom dia, Daniel, Mikael, pessoal que tá chegando ali na reação, valeu de coração, hein? Eita, tô bem abençoada, pra frente. Mas juro pra vocês que não estou com sono. É só meus olhos que estão assim, tá? Não sinto nada de sono. Bora de bitrem? Ih, Eric, hoje não. Hoje nós tá de busão aí, beleza? Ô, Bianca! Não tô com sono, gente. Não tô com sono. Não estou, juro pra você. Fui na balada... Fui não, Diogo, meu bem. Eu não vou em balada. Eu nem sei onde é que fica uma balada aqui na cidade, entendeu? Eu sei que tem, não tem, o João Lucas? Cadê o João Lucas? O João Lucas já deve ter ido em todas aqui da cidade. Mas eu nunca fui, eu nem sei. Qual é a melhor que tem aqui na cidade, João Lucas? Lavo o rosto, meu bem, mas eu já lavei meu rosto hoje. Você joga forte? Jogo Fortnite, meu bem, jogo. Final de semana eu jogo, né? Joguei ontem, provavelmente eu devo jogar um pouquinho hoje também. Sempre no final de semana eu jogo. Dia da semana não dá porque eu tenho que estar aqui e também tenho que estudar, né? Então o tempo é corrido na semana. Ricardo, meu querido, bom dia! Tudo bem com você? Tá bom, bora pra frente aí, ó. Beleza, Eric? Essa balada... Ozinho! Até tuzinho que tá falando essa história aí, cara. Mas você mora aqui, João. Você mora aqui, sempre morou aqui, né? Ô, João, me diz, qual é a melhor aqui da cidade? Qual o nome da melhor balada que tem aqui na cidade? Eu nunca fui nenhuma, tá? Ai, minha nossa. Não me diga que você não sabe não, que aí você vai estar mentindo. Deixa conversa.
Lucas Araújo, tudo bem? Fala, Francisco, Henrique Nunes. Agora eu fiquei com o nariz vermelho, ó. Tá bom todo. Então. Mas na verdade, sim, eu tenho curiosidade de um dia, entendeu? Vai lá pra Rose de novo. Ô, gente, vocês ficam me mandando fazer as coisas assim na carona mesmo, hein? Fala, Renata Silva, tá beleza, querida? Bom dia, Miguel. Tudo bom? Pra frente, Miguel. Bora, César! La, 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 la. Tá bom, então, vamos que vamos, Lucas. Rapaz, se eu ficasse nessa posição aqui na cadeira, fica nem melhor. Trazer o que é forte pra jogar aqui, mas eu não jogo bem, não, meu amor. Entendeu? Eu não sei jogar bem, não. Se você me perguntar lugar pra gente. Sério mesmo que você não sabe, João Lucas? Não acredito. Cara. Ah, pra encher a barriga eu também sei, mano. Ah, tem uns monte. Agora, essas outras coisas já não sei, não. E aí, Paulo Oliveira? Bom dia, Daniel. Ai, obrigada. Obrigada, gente. Pessoal que tá fortalecendo aí. Valeu de coração, hein, tu minha mensagem. Eita, Felipe. Arrochei, Felipe. Eu tô ótima. Tô bem demais. Eu nunca fui nenhuma, Diogo. Como é que eu vou falar? O Amaro e o Paulo Oliveira tá compartilhando demais. Ali pra nervosinha. Obrigada, meus amores. Ai, Caterine. Quieta, Caterine. Quieta, Caterine. Não fica contando as coisas, não, modera. Rapaz, tem uns meses aí que eu prometo trazer um GTA. Trazer um GTA aqui pra vocês, mas ó. Eu digo nada pra vocês, viu? Até agora, nada. Pra dormir. Nada, Diogo. Que conversa, meu bem. Vamos, Adilson, pra frente. Parabéns, obrigada, Marco. Meu aniversário tá chegando mesmo, viu? É dia 25 agora, quinta-feira. Ai. Cara, meu olho tá coçando. Ai, tá vendo que ele conhece? Essa daí é boa, João? A privilégio é boa? Essa já eu já ouvi falar, tá? Eu nunca fui, não, mas eu sei que essa deve ser boa, né? Eu nunca fui em nenhuma. Ah, Felipe, obrigada, meu amor. De coração, hein? Armário, vou nada, Eric. Vai lá. Foi por meio de votação, né, Caterine? É, gente, eu falei aqui que ia trazer outro jogo. Todo mundo pediu pra trazer o GTA. Cara, Caterine, então. O meu PC não tá rodando GTA, não. Simplesmente ele fica congelando, entendeu? Congelando mesmo, então é isso. É, João, eu nunca ouvi falar disso aí também não, viu, João Lucas? Bom dia, Cleiton, Hilton, bom dia. Eu tenho que praticar o quê? A barbeiragem? Mas já tenho muita prática na barbeiragem, pra que praticar mais? Ai, ai. RP, não. Não. Fazer o quê? GTA RP, eu? A nervosinha? Eu, gente, eu não sei fazer RP, não, gente. Se eu soubesse, eu trazia, tá? Eu não sou muito boa nesse negócio de... Sabe, de... Interpretar. É isso mesmo. Um personagem, sabe? Eu não sei fazer isso, não. Eu acho, né? É isso. Que é isso? Não chora. Não chora, não. Don't cry. Mas eu não tô chorando, é só meu oi que tá pequeno. Oi, Jailson, tudo bem? Ah, rapaz, já estão falando que eu tô chorando aqui, cara. Digo nada pra vocês, viu? Só porque meu oi tá grande, né? Eles tão falando aí que eu tô chorando, beleza, viu? Ó, queria dizer pra vocês só uma coisa, não digo nada. Tá vendo aí, ó? É... Aqui, opa! Quase passei direto. É, Caterine. Custou a falar.
Eu custei, é. Bora, essa aqui vai ser longe, hein? Oi, Roberto, beleza? Que isso, Michel? Michel? O que aconteceu, meu bem? Você tá bem? Caterina, você não veio me cobrar nada, não, viu, Caterina? Já basta ter os salários atrasados aí, né? Fala, Caterina, que salário, Felícia? Que salário? Ai, ai. Hugo, deixa de conversa! O pessoal vai acreditar nessa tua conversa aí, viu? Para! Tira uma foto. Rafael, bom dia, meu amor, tudo bem? Rafael, não venha falar dos meus olhos também, não, viu? Não venha, não! Digo nada pra vocês. Oi, Michelle, tudo bom, minha linda? Oh, gente. Bora aí, turminha, bora rochar aqui que essa daqui é hoje. Nós chegamos só daqui pra amanhã. A carteira eu comprei? Comprei, já comprei várias carteiras de colocar documento, com certeza. Deixa comigo. É mentira! É mentira, é mentira! Ai, ai, chegou o Rafael aí, gente. Chegou, chegou! Jailson, bom dia! Bom dia, Cleide! Ai, minha nossa! É, João, aquelas que a gente coloca os documentos dentro, né? Carteira. Essa aí eu já tenho faz tempo, viu? Bora, Emerson. Bom dia, Thiago. Ah, é, Rafael, verdade, até parece. Nunca nem fui numa. Júlio, bom dia, tudo bem? Como está você, querido? Isabel Correia, bora Emerson, Marcos, bom dia! Agui, lá! Eu estava no terceiro sono. Fica vermelha. Mas você não tá ficando vermelha não, cara. Eu já sou aí, eu já sou vermelha aí, cara. É isso. O que acontece de manhã, gente? O meu cabelo, por algum motivo, fica indo pro meu nariz. E aí começa a coçar meu nariz. Aí eu fico fazendo assim, aí meu nariz fica vermelhão. Tchau, Michael. Até a próxima. Na verdade é só Michel, né? Michael não, Felícia. Parabéns se você fala direito. Já vai trabalhar, Rafael, patrão? Beijo, viu? Obrigada pela presença aqui. Rafael, eu quero nem conversa com a nervosa mais. Eu só digo uma coisa pra você, Rafael. Não digo nada. Ó, o Claudio Nô ali chegando. Bom dia, Claudio Nô! Arrocha aí, Claudio Nô. Eurivan, tá bom todo? Se eu colocar o cabelo assim fica pior, gente. Fica, né? Fica bem pior! Inventa moda não, Melissa. Aí, vou deixar assim mesmo. Salve, Miguel! Fala, Matheus, tu tá bom todo, querido? Eu vendo os comentários. Para, seu querido Hugo! Chega desse assunto aí. Edilson, bom dia! Dá não? Claro que dá. Bora, bora, gente. Catarinense aí pra nós. Alguém conhece esse ônibus, gente? Alguém já andou nesse ônibus aqui? De verdade? Catarinense? Obrigada, Daniel, pelo elogio. Eric, que posse, meu bem. Os postos tá tudo dentro ali das plantação, entendeu? Como tá tudo dentro da plantação, tá de boa pra nervosa aqui, viu? Os pés. Que é isso, Caterina? O que significa? Ai, Moraes! Tudo bem? Buenos dias! Ai, ai. Já andou duas vezes G8? Sério? Que legal! Nunca andei no G8, não. Tô nesse aqui. Se algum dia. Olha, se algum dia ninguém. É. É, Lucas. É, ó.
Minha contagem está aqui de 0 dias que alguém aqui não pediu para namorar ou casar comigo. Contagem de 0 dias. Não teve um dia aqui, pelo menos nos últimos... Pelo menos há mais ou menos há um ano. Não teve um dia que alguém não veio aqui me pedir em namoro ou em casamento. Eu sigo há 0 dias contando, viu? Eu não sei como é que pode um negócio desse, não. Mas sempre tem que... Pelo menos uma pessoa fala isso no dia. É sobre isso. Já falaram hoje, né? Já me pediram um casamento aqui hoje. Então, assim... Continua aí há 0 dias que uma pessoa não chega aqui e me pede casamento. Eu não sei por que isso, cara. Eu não sei. Bom dia, Adelino! Não, esse jogo aqui não é pra celular, é pra computador, tá? Mas pra celular tem uns parecidos aí, tá bom? World Truck, Grand Truck, eu acho que tem Bus Simulator, alguma coisa assim. Depois você pesquisa aí, tá bom? Hoje, nossa, 15 vezes. 15 vezes o quê, Deus? Também não é pra tanto não, cara. Bora! Aí, ó, o Elson tá digitando o nome do joguinho. Potato! Potato! Eu vi o Potato! Vem aqui, Potato! Bom dia, meu amor! Como é que tu tá, Potato? Proton Boots também, ó. Tem um monte, gente. Tem um monte. Vem aqui, Potato, que eu quero ter uma conversa séria com você, Potato. Vem cá. Você quer... É porque, Diogo, o chat tá rápido, aí nem sempre dá pra ver o negócio todo não, entendeu? Bora, Nildo. Cara... Não vai dar, não. Tá... Vai dar isso, tá? Cara, nunca mais vem vendo dormir meia-noite. É isso. Nunca mais. Fala, Rodrigo. Bom dia, meu querido. Falo nada não, né? Tá bom, então. Tá tranquilo. Ai, meu nossa. Eu, teimosa? Jamais. Parece até que me conhece, Diogo. Eu nunca fui uma pessoa teimosa. Perguntar à minha mãe. Brincadeira. Eu sempre fui muito teimosa. Muito teimosa. Tipo, muito. É, vai ser estranho, Caterina, mas acontece. Pera aí, gente. Fala, Nildo, beleza? Bom dia, Júnior, Giovanni. Disputada o quê, rapaz? Não tem disputa, não. Eu não tenho culpa se o pessoal vem falar essas coisas pra mim, não. Oi, Jonathan Marques. Cadê o meu patrão? Chegou o Jonathan aí, patrão de bom coração. Vem cá. Vem cá, também vai me pedir em casamento aí, ô Jonathan? Porque a gente tava falando aqui que eu tô numa contagem há 0 dias que alguém não pediu em namoro ou em casamento aqui. Tá faltando você, Jonathan. Beleza que eu mandei essa pra ele. Fala tu, Potato. Beleza, Jim. Beleza, viu? Ah, negócio. Ô, Potato. Ô, Potato, deixa eu te perguntar uma coisa. Vem cá, Potato. Miguel, bom dia. Francisco. Pois é, né? Tá até um nervoso. A Caterina, ó. A Caterina já não aguenta mais, né, Caterina? Já aguenta, cara. É isso. Mata Giovanni, bom dia. Bianca. Que isso, Jonathan? Obrigada. Olha ele! Ô, Jonathan, você aprendeu inglês depois de ontem, foi? Foi depois de ontem. Cara, até hoje eu ainda não sei, gente. Tem uma palavra em inglês? Eu tô vermelha porque meu nariz tá coçando, cara, por causa do meu cabelo. Gente, tá difícil hoje aqui esse negócio, viu? Eu não sei o que aconteceu, não. Ó. Tá coçando. É meu cabelo. Entendeu? Eu tô não pintando o cabelo. Tá vendo, gente? É hoje tá assim, entendeu? Tá fazendo assim, ó. Pronto. Talvez agora o meu cabelo não avance. Ai, gente, eu tava tentando saber qual era... Tem uma palavra em inglês que é um elogio, sabe? É um elogio. A pronúncia dele é muito bonito. Ele é um elogio bem forte, sabe? Só que eu tava tentando saber qual é a palavra ontem. Tava eu, o Marques,
A Letícia e a Bressa ontem tentando saber qual era a palavra, gente. Ó, passamos horas tentando, mas não deu, não deu. Pois é, né, Diogo? Pois é, você viu? Nós estávamos só falando palavra em inglês. E aí, Valdir, tudo bem, querido? Bom dia, William Ribeiro. Como é que tu tá? Como é que tá tu? Não, não vou amarrar meu cabelo, não. Aí você tá pedindo demais. Aí não tem condições, não, né, meu pai? Aí eu não quero assustar ninguém, não, tá? Essa hora, 9 horas da manhã, não vou assustar ninguém, não, de jeito nenhum. Tô fora. Ô, Potato. Ô, Potato, deixa eu te falar uma coisa. Deixa eu te perguntar uma coisa, Potato. Posso perguntar? Vamos de 8, William. Vamos aí, meu bem, pra frente. Bom dia, Ian. Tô vermelha, é, né? Hoje eu tô assim. Hoje a nervosa tá um pouco vermelha. Fala, Tucinho. Ursinho. Jailson, bom dia. Carlinho, Manuel, bom dia. Tudo bem com vocês? Ei, turminha maravilhosa. É, assustar, Léo, porque eu fico muito indiferente com cabelo amarrado, tá? É isso. Ai, entendi, tio, com meu cabelo, né? Que grande demais. Beleza, viu? Amarrar meu cabelo com lenço. Ô, Diogo, deixa conversa, Diogo. Eu não vou amarrar meu cabelo porque eu não fico legal, não, de cabelo amarrado, não, gente. Eu fico muito diferente, sério. Então, Lucas, eu queria te perguntar uma coisa. Sabe o que é? Lá vem! Bom dia, Luiz Arroche! Pessoal que tá chegando, Sérgio, bom dia, Jairo, Nerivan. Eita, minha abençoada. Uma boa semana pra você também, vai. Pera, que eu vou falar uma coisinha falando outra. Deixa pra lá. Bora, Talvani? Arrocha aí, Talvani. Abelino, bom dia. Deixa eu colocar mais perto aqui que eu não tô vendo nada direito, cara. Eu tô bonita hoje, deixa de conversa. Não te peço em casamento por motivo justo. Não se pede uma mulher em casamento sem antes conquistar a mesma. Eita, menino! Eita, nós, hein? Eu só queria dizer uma coisa pra você, viu, Jonathan? Eu não diga nada, patrão. Eita, menino! Esse Jonathan, viu? Ele sabe como escolher as palavras. Que lindo esse patrãozinho! Fala, Daniel! Bom dia pra tu também. Bora, Gabriel! Bora, Lilo! Eita, tu viu aí sim? Tu viu o Jonathan? Mandou uma dessa na cara daí pra nós, cara. Mandou assim, rapaz. Tem que conquistar. Tá certo, viu, Jonathan? Realmente, você tem que conquistar primeiro, né? Tá mais que certo. Até porque se não for, vai ser um pedido com um não bem feito. Tu viu, né, Bianca? É sobre isso. Esse aí, tá vendinho? É isso aí, o Jonathan é o cara. Bora, Luan. Bom dia, Emanuel. Bom dia. Bom dia, Júnior. Vem que vem com a nevozinha. Exatamente. Eu não queria dizer a verdade, não, mas é bem isso, entendeu? É isso. Cara. E meu nariz não para, tá? Ô, Caterina, até eu tô com saudade do Ronei, você acredita? Ronei, até no domingo ele tá trabalhando? Qual é o dia de folga dele? Saudade do Ronei aqui, cara, de manhã cedo, só fazendo raiva a gente. Bom dia, Bel, beleza? Bora, Juni. Juan, tranquilo? Então bora. Que isso, Diogo? Eu não faria isso com você, não, meu bem. Sim, parece que tá apaixonado, né, Sim? Quem é a queridíssima? Me fala, quem é a sortuda? Leandro, bom dia. Ou seja, é casado, Sim? Gabriel, bom dia, tá bom todo? Beleza, Caterine, beleza? Então, Potato, deixa eu te perguntar. Uai, o Bruno mentiu, né? Ou, vamos falar em casamento, não? Deixa isso aqui daqui a 10 anos eu caso, tá?
Gente, eu juro pra vocês que até no máximo daqui a 10 anos eu vou casar. Pode ser que eu case ano que vem. Mas eu sou pretendo casar daqui a 10 anos. É porque a gente nunca sabe, né, gente? Às vezes a gente planeja fazer uma coisa daqui a 10 anos e aí acontece diferente, entendeu? Mas quem sabe daqui a 10 anos. Dionísio, meu querido, lá vem o Dionísio falar da minha roupa. Pera aí, deixa ele chegar, vai. Ele vai perguntar por quanto que eu comprei esse vestido. Oi, Graziele. Oi, Robinho. Tudo bem? Pois é, Hugo. A moda era aí, ela é muito boazinha com você, viu? Mas você falou a verdade, Hugo. Então tá tudo bem, tá? Ah, entendi. Mas aí ele tá trabalhando de carteira assinada, Caterine? Bom dia, Alisson. Bom dia, Renilton. A vida voa. Eu ainda não tenho asas pra voar. Do nada, meu. Bom dia, Romualdo, tudo bem? Dionísio, obrigadão pelos compartilhamentos aí, meu querido. O meu celular é um J1 Mini, isso mesmo. Gente, meu celular é um J1 Mini, viu? Então, assim... É, então, Jonathan, a gente nunca sabe, né, Jonathan? Nunca sabe, né, o dia de amanhã, mas hey, é pra frente que se anda, patrão. Do nada, João Lucas. Eu falo as coisas do nada mesmo, tá? Quem conversa comigo sabe. De uma hora eu tô falando uma coisa e do nada eu falo de outra coisa. Mas eu não fico sorrindo direto não, Nilton. Que conversa é essa? Eu não tô sorrindo aqui direto. Talvez eu esteja, né? Tá mais forte que eu, Nilton. Eu não consigo fazer... Vou ficar séria aqui, tá? Eu tenho um iPhone 20 já? Que isso, cara? Já o 20, o 14 nem lançou ainda, mas já tá no 20, né? É sobre isso. O meu é um J1 Mini, Diogo. Deixa eu conversa. Eu tenho um J1 Mini, viu? Ô, oh, tu concorda comigo, viu, Diogo? Deixa eu conversa, senão eu te chamo de Diego. Ai, ai, ai. Quem disse essa conversa que eu tenho um iPhone? Mó mentira, cara. Eu tenho um J1 Mini. Hoje não, Lucas. Hoje... Não, hoje sim. Hoje sim. Hoje meu almoço vai ser macarrão com carne moída que eu fiz ontem, ó. Ficou uma delícia, ó. Olha, se eu falar pra tu, tu não acredita. Ficou gostoso demais de novo, cara. Um J1 Mini, Nildo. Manda esse meu celular. Concordo não, Fê, tem uma... Fizeram só pra ela, beleza. É isso aí, pois é, me fizeram um iPhone 20 aí, gente, é isso. Diogo, obrigada, meu amor, pelas 10 estrelinhas, tá? Ai, minha senhora. Bom, meu almoço tá feito hoje, né, então eu tô de boa. O almocinho já tá feito. Gente, nossa senhora, eu tinha feito antes um macarrão com sardinha, né? No sábado. Aí eu comi tudo, né? No sábado mesmo. Aí eu fiz pra ontem um macarrão com carne moída. Tudo junto, gente, com uma delícia, ó. Só o filé, entendeu? Aí sobrou, né? Porque eu fiz muito. Aí eu ainda tenho pra hoje. Almocei e jantei ontem, né? Eu não tava jantando, mas ontem eu quis jantar. Falei, ah, sábado. O J1 Mini é top, eu também acho. E o celularzinho bom. A parte tira umas fotos boas todas. Como assim? Não, não, não gosto desse macarrão aí não, Lucas. Gosto do macarrão fininho. É um fininho que eu compro, ele é muito bom. Aí eu fiz ele na panela de pressão. Eu coloquei 5 minutos na pressão, cara, foi uma delícia. Eu gosto dele bem molinho, sabe? Nossa senhora, é bom demais. Também acho, Marcos, macarrão com sardinha é uma delícia. É tipo... Macarrão pra mim só é bom se for assim, entendeu? Com sardinha. Pra falar a verdade, eu não sou muito de comer macarrão, não. Mas macarrão com sardinha... Ai, meu Nossa Senhora. Eu como até... Eu passo uma semana, assim, comendo todo dia e ainda quero mais. É tipo comer tilápia, sabe? É bom demais também. Olha o gol. De quê? Salve, Renan. Bom dia. Tudo bem, querido? Ei, beleza, mãe. Para de me ligar!
Eita, gente, eu esqueci de dar bom dia pra mãe. Deixa eu só fazer. Agora, oh, gente, tinha esquecido de mandar mensagem pra mãe, cara. Não! Tudo bem, João Lucas, pode dar vontade de comer hoje, porque hoje eu tô com comida feita, então, ó, o fino. Não, eu como só o filé, Lucas. É, João, tá baratinho, né? 12 vezes de 1.600. Que isso, menina? Tudo isso também não. Dá pra você dividir em 24 vezes de 350. Eu não tô falando isso porque, entendeu? Ai, minha Nossa Senhora. Ô, Mauro, beleza, querido? Toda vida que fala tilápia, lembro do Diogo? Por quê? Pois é, Jonathan. Vou mandar um pouquinho de almoço aí pra você, Jonathan. Tu foi morar lá longe, meu? Ficou tão gostosa a minha comida. Gente, eu ofereci a vocês com certeza a minha comida. Dava um pouquinho pra vocês hoje, porque, ó, meu macarrão ficou uma delícia, cara. Liga pra mãe, vou ligar não. Eu já falei ali, já mandei uma. Que nada, Lucas. Tem um montão, rapaz. Falar sorrindo? Como é que fala sorrindo? Não sei não. Ou eu já falo sorrindo? Bom, gente, tem uma grande chance de eu falar sorrindo, né? Mas é automático. Eu não consigo ficar sem sorrir, não. Diogo parece o quê, Diogo? Você é uma tilápia, meu bem? Mas uma tilápia é bom, mãe. Vem buscar aqui, João Lucas. Vem buscar aqui que eu te dou um pouquinho de macarrão, tá? Ô, João Lucas, tu mora onde mesmo aqui, meu bem? Eu esqueci. Falou que mora perto do centro, é isso? Eu tava tentando lembrar esses dias, mas eu esqueci. Tu viu eu dançando? Deve ter achado muito engraçado. Que nada, Lucas. Eu fiz um monte. Muito. Tinha muito, muito. Tá uma delícia, sério. É claro que eu entendo, Diogo. Eu tô só aqui de boa, entendeu? Diogo é bravo, cara. Bora, Emily. Bom dia, querida. Quer jogo novo? Quem? Eu? Ah, você mora Bom Jardim, né? Bom Jardim. Não conheço, não. Eu não conheço, não. Não conheço muitos bairros aqui da cidade, não. Bom Jardim, eu nunca ouvi falar, não. É perto do centro, né? Bom Jardim. Bora, Gil Marcos. Bom dia. Bora, Adriel. Bom dia, tudo bem, querido? Obrigada, viu, Mário? Você é top. E aí, Mário? Como é que tá as barbeiragens? Tá fazendo muitas? Bora, Gislaine. Bom dia. Vem que vem, Edmar, com a nevozinha. Potato! Potato, você é o potato mais potato que eu conheço, viu? Obrigada, meu amor, de coração aí pelas 19 estrelinhas, tá? Fortalecendo a nervosinha. Ô, potato, hoje eu não tô conseguindo cansar, não. Peraí, cansar? O que que eu falei, gente? O que que eu falei? Foi cantar? É cantar, tá? Não é cansar, não. Eu não tô cansada, não. Na verdade, eu só tô com os olhos pequenos. Ah, é, Mário? Nossa. Vou olhar, tá? O que você fez ontem? 10 minutos do centro? Então é igual aqui, aqui deve ser uns 10 minutos do centro também, ô João Lucas. Eu acho. Eu sei que daqui pro Bahamas é uns 5 minutos. Não. Na verdade, nunca contei, não. Mas eu acho que seja. Edson, bom dia. Ótimo domingo pra você também, Júnior. Potato. Obrigada pelas 19 estrelinhas, tá, meu amor? Você é top. Eu não lembro não, gente. É isso aqui, eu, sei lá. Eu vou colocar meu óculos de novo. Ah, que legal, Mário. Você vai fazer hoje de novo? Oi, Bianca. Que bom que. Mas o negócio, gente, é porque daqui pro mercado,
É uma descida, né? Uma descida mesmo. Gente, o difícil é subir, viu? O difícil é subir. Descer de boa. Nossa, bom demais. Eu falei cansar? É, então. Era cantar, tá? Agora pra subir, lá de baixo, pra vir aqui pra cima. Em quanto tempo eu moro... Há quanto tempo eu moro em Juiz de Fora? Tem um tempão. Tem um bom tempo. João Lucas, eu já morei em outra cidade aqui. Mas eu já morei em BH um tempo. Depois eu vim aqui pra Juiz de Fora. Já passei por outra cidade também. Eu já fiz assim, sabe? Eu já dei umas andadas aqui em Minas. Que eu quero da sua pessoa? Deixa eu ver o que eu quero. Pode escolher? Quer tentar um haul de 20 aí, Lucas? Quer ver se eu tiro 20? Bom dia, Hugo. Tudo bem? Temos dois Hugo aqui agora. Cláudio, bom dia. Eu nem vi. Oh, eu tenho que ir lá também, ô Mário. Qualquer dia eu vou, tá, meu bem? Ontem eu tava jogando, então não deu pra ir não, tá vendo? Eu tava apanhando o pessoal aí. Quem ser famosa aí, meu bem? Eu? Quem sou eu na fila do pão, rapaz? Eu também quero pão, traz pra mim. Ah, que isso, gente? Ô, Lucas, mas eu não fiz nada. Potato. Gente, o potato foi assim. O que aconteceu aqui foi ontem, né? O potato fez aquele joguinho lá, o roll de 20, né? Aí o potato falou que se ele fizesse o roll de 20, tirasse 20, ele ia mandar um presente pra mim, né? Eu, beleza. E aí? Aí eu fiquei mandando energias positivas. Mandando energias positivas, né? Aí o potato fez o roll de 20 e tirou 20. Aí ele falou que foi eu que fiz ele tirar 20. É, beleza, viu? Na fila do pão eu sou a cliente, eu já sei, viu? João Lucas, até tu com essa, cara. Começou com a Caterine, depois que a Caterine começou nesse negócio de eu sou a cliente na fila do pão, aí agora todo mundo fala. Para de rir, eu não vou parar não, Ian. Vai fazer o quê? Brincadeira. Ah, dá trabalho, viu, Bianca? Dá sim. A gente acha que não, mas na verdade dá. Bastante, sabe? Bom dia, Aurora. Como é que tu tá, querida? Vamos, vamos. Lucas também ali com a gente. Eita, uma abençoada. Bora, Jota. Lá, lá, lá. Hugo vai casar, Hugo? Parabéns. Quem é a noiva? Tem certeza? Oi, Rafael. Bom dia. Bom domingo pra você também, querido. Gente, deixa eu só frear aqui rapidinho. Um minuto, tá? Ah! Pera aí, gente. Agora sim, agora tô falando. Dois dias depois eu percebi que eu tô sem microfone ligado. Agora eu tô com som. Tá tudo bem. Cadê? Curitiba. Não entendi nada assim. O que aconteceu? Você tem uma namorada em Curitiba? É isso? Você mora onde? Beleza, Hugo, tranquilo. Pois é, né, Caterine? Pois é, eu digo nada, viu? Eu não quero mais nem conversa com o tal do potato aí. Nem conheço ela, né? Ele, perdão. Não pare de sorrir, mas não vou parar, não. Pode deixar comigo, viu?
Quem disse que eu vou parar? Ninguém me para não, cara. Prontinho. Vai desculpar, viu, Ian? Bora, Mário Lúcio Moreira. Fazer barbeira com a nervosinha. E vem que vem com a nervosinha. Ah, é o Marcos? Entendi, vai nada, gente. Vocês estão me confundindo aí, viu? Graziele, minha querida. Bora, Nildo. Bom dia. Eu moro em Juiz de Fora. Vixe, Maria. Então quer dizer que você tem que ir para outro estado para ver sua namorada? Eita, minha Nossa Senhora. Por isso que eu só vejo você postando foto de ônibus, sim. É porque você vai lá, né? Nossa, deve ser complicado, né? Ah, beleza, Lucas. Vou fazer isso aí, tá? Brincadeira, meu bem. Bora, Edson, beleza? Pois é, Diogo. Pois é, o Mário, rapaz. É mesmo? Eita, na fila do pão eu sou quem tá com fome. Ai, meu Lucas. Ô, meu amor. Obrigado pelas 25 estrelinhas aí, fortalecendo a nervosinha, tá? Ajuda demais. Ô, João. Cara, eu não vejo a hora de montarem a padaria aqui do lado. Nossa Senhora, isso pra mim vai ser uma felicidade muito grande, viu? Só em pensar que eu vou poder todo dia ir lá de manhã comprar um pãozinho, saído assim, quase na hora, entendeu? Ô. Que felicidade! Que felicidade! Bom demais! Todo mês você vai? Deixa eu ver, ôzinho, pera aí que não deu tempo eu ler tua mensagem, não, viu? Paciência. Sim, todo mês eu vou. É divertido? Não, mas eu digo assim que você só pode viajar uma vez por mês, né? Não, uma questão de viajar, porque viajar é bom. Eu também gosto de viajar. Mas eu digo assim que você só viaja uma vez no mês. Uma vez não, né? Você passa dias lá. Ô, Felícia, pra perguntar, curiosa, hein? Ô, Potato, eu tô brincando com tu, Potato. É, a Caterine também namora o Ronei. O Ronei mora em Fortaleza. É, Caterina. Gente, eu também já tive um namorado à distância, sabiam? Mas faz muito tempo. É, quando eu tinha, deixa eu ver, uns 16 anos, 17, é, eu tinha um namoradinho de. Eu morava na Paraíba nesse tempo. E aí eu tinha um namoradinho de São Paulo, cara. Que coisa, viu? Mas isso, ó. Tem muitos anos, foi há muitos anos atrás. Então eu entendo, né? Mas assim, eu nem cheguei a conhecer essa pessoa, não. Nem cheguei a conhecer. Pão de queijo é bom. Pois é, Jonathan. Chama o Ronei pra passear qualquer dia. O Ronei sai de casa, ô Jonathan. Jonathan, quando tu vier aqui pra Minas, eu fiquei sabendo que você vem pra Minas, né? Tu traz o Ronei. Dá uma carona pro Ronei. Tu vier de carro, mas você não vai vir de carro, né? Até porque, nossa senhora. É muito longe. Já morou da frente de uma padaria, viu? Você ia todo dia lá, né? E também tinha uma pizzaria. Vixe, Maria. Aí tu passa quantos dias, assim? Beleza, viu, Mário? Beleza, Mário. Tu não mandou essa, não? Mandou mesmo? Tranquilo. Maria Luísa. Ai, ai. Mário, como é que tu mandou uma dessa, Mário? Uma hora dessa? Me diga, Mário. Caterina quer ir ver o Ronê. O Ronê vem ver a Caterina. É, Caterina, uma hora dá, sério. Ô, Carlos, para com isso aí, meu amor. Por favor. Maria Luísa. Bom dia, João. Tudo bem? Eita, nós, hein? Vocês conversam demais, ó, Mário. E aí, você buscou o pão? Você buscou o pão, Mário? Bom, Isaac, bom dia.
Ah, você passa sábado lá, né? Entendi. É, assim, é isso mesmo. Bem, importante é o que importa, né? Esse negócio de distância é tudo assim, né? Ah, é? Olha só, Jonathan, quando tu vier morar por aqui, que tu fala que vem, né? Daqui a 5 anos tu vem, né, Jonathan? Mas enfim, quando você vier, você traz, dá uma carona pro Ronê, que ele mora aí em Fortaleza mesmo. Aí você deixa ele lá em Ribeirão das Neves, na casa da Caterine. É pertinho de BH, você nem vai ter que andar muito. O Ronê é de confiança, tá? Não se preocupa, não. Bora que bora. Tá vendo, Caterina? Já arranjamos uma carona pro Ronê, né? Aí tem o caminho de volta. De volta ele paga a passagem, vai. Entendeu? É isso. Bora, João. Bom dia. Peter, Lucilene, como é que tu tá? Não vejo a hora, né? Ai, Caterina, eu sei como é, Caterina. Você deve ficar ansiosíssima pra esse momento acontecer. É, Caterina. Vai acontecer, tá? É, então, é pertinho de BH, entendeu? Olha o Robert William Knighton empina aí, rapaz. Salve, Maria, beleza? Bora, Bianca. Cara, que isso? Só faltou o Ronê aqui, né? Mas ele tá trabalhando hora dessa, uai. Bom dia, Elton, tudo bem? Como é que tu tá, Elton? Beleza? Bianca. Olha, Marina, onde é que tu tá? Onde é que tu tava? Fala, Marcelo. Ô, vem cá, Robert. Tu tá me achando diferente hoje, não, Robert? Meu nome era pra ser risadinha? Por quê, uai? Só porque eu fico rindo? Oxe, mas eu não sei não rir, entendeu? Ó, o José chegando. Bora, Bianca. Boa noite pra você também, Mayara. Tudo bom? Catherine falou que ia me chamar pra ser a madrinha do casamento dela. Me chama, viu, Caterina? Quando for casamento, eu quero ser madrinha. Vou só pra comer. Se tiver festa. Se não tiver festa, eu não vou, não, viu, Caterina? Não me convide pra ser madrinha se não tiver nenhum jantar, não, viu? Eu já digo logo. Se não tiver comida, eu não vou, não. Não deu certo, ah, João? É porque também tem muitas probabilidades de não dar certo, né? É isso, mas. Não, Nildo. Não, Nildo, mas eu não quero falar sobre isso. Como é, Robert? Eu sou diferente, é? Não, ah, é porque hoje eu tô sem maquiagem, você nem percebeu. Você que tá aqui todo dia, como é que você pode não ter percebido isso? Como é que você sabe, Jonathan? Você também já namorou à distância? Quero não, Bruno. Olha, gente, eu sou muito, entendeu? Olha as perguntas que eu faço pro pessoal, cara. Ai, gente, não vem não, que eu pergunto mesmo, viu? É isso. A minha madrinha. Pois é, exatamente, Caterine. Eu vou pro seu casamento. Posso ser a madrinha, mas tem que ter comida, viu? Almoço bem gostoso. Tá meio perdido hoje, por quê, Robert? Esse Robert empina. É mesmo, Jonathan? Me conta mais sobre isso. Onde é que a menina morava? É um pouco sofrido, viu, Jonathan? Ah, beleza, cara. Quero saber mais sobre isso, hein, Jonathan? Conta tudo aí, vai. Vai não, Diogo, pode ficar. O Diogo não pode ver esse papo de namoro, não, que ele fica triste, entendeu? É, Deni, vamos convidar o Deni também, hein? Bora. Chama o Diogo também pro casamento. Imagina. Não, Maiana, mas o assunto é divertido, cara.
Você já namorou à distância também, Mário? Não vai falar mais nada, não quer falar mais nada sobre isso, tudo bem. Você nem precisa, Mário. Eu acho que até já sei quem foi sua namorada à distância. Eu diga nada pra você, viu? Eu já sei quem é, Mário. Mas eu não vou contar, não. Brincadeira, não sei quem é, não. Mas eu tenho um certo desconfiança, tá? Ai, gente, já passou ali, cara. Fala, Biel. Tudo bom, querido? Seja bem-vindo, Biel TV. TV. Oi, Biel. Beleza? Ai, vocês são demais, cara. Que é isso, meu? Pra que eu com essa mochila aí, rapaz? Bora, João. Tá bom todo. O céu é azul, não me diga. Ah, não me diga, não. É verdade? Ai, ai, eu lembro de quando era... Não vou contar essa história, não. Deixa pra lá. Como assim, Bianca? Parar o quê? Eu não gosto de parar, não, hein? E você, Robert? Me conta o que você tá sentindo. Me conte. Por que você tá assim? Tá muito diferente hoje de você. Tá nem falando comigo hoje, Robert. Tô te conhecendo, não, viu? Não vou contar, não, João. Vamos deixar que quando eu me empolgo com essas conversas... Não sabe. É, essa que você imagina não amava. Ah, ok. A outra sim, era verdadeiro amor puro. Mário, tá bom. Desculpa aí, hein? Desculpa aí, viu, Mário? Então tá, não era o que eu tava pensando, não, né? Deixa eu olhar aqui a conversa do... Ai, meu Deus! Eu morava em Recife, ela em Goiânia. 120 quilômetros, mas eu não tinha condições pra ir. É. É, Jonathan. Complicado, né, meu bem? Mas também, mãe. Longe é difícil mesmo, entendeu? Bom quando é perto, entendeu? Na cidade vizinha, sabe? Entendeu? Para mais um bom dia. Melhor ainda quando é na mesma cidade, né? Que aí... aí é diferente. Ou na mesma casa, sabe? No mesmo prédio, no mesmo apartamento. Aí é muito melhor, né, não, Mayara? Ai, ai. Bora, Mylon, bom dia. Muito legal, Bianca. Beleza, obrigada. Ah, que não deu certo. Era porque ela queria que... Ah, Mário. Aí não, né, Mário? Oxi. Eu, hein? Do nada. Mas esse foi o motivo? Sério? Diferente, viu? Diferente. É, sim. Acontece, meu bem. Podemos não, Watson. Bom dia, João. Ai, gente, eu não digo nada pra vocês, hein? Vamos, Josefino, beleza? Mayara Silva é a mesma pessoa. Ah, não me diga. Good morning. Bora, Eric. Ai, minha nossa senhora, cara. Vocês são demais, viu? Vocês gostam, né, gente? Vocês gostam de uma conversinha... Fala, Longuinho, mas olha vocês aí, o chat tá rapidão, vocês falando bastante aqui, cara. Eita, que isso aí, ô Renildo, tá chegando assim já, é? Olha aí, ó, tá vendo o Renildo, Jonathan? É mesmo, Jonathan, legal. Eu diga nada, Jonathan. É, agora você pode, né, Jonathan? É sobre isso. Agora você pode. É porque as coisas acontecem no tempo certo, né, Jonathan? Entendeu? Naquela época não podia, não dava certo. Mas hoje, se fosse o caso, né? É porque também não era a pessoa certa.
Ai, ai. Claro, mãezinha. Essas histórias nossas aí. Esse chat tá quente, viu, Mário, hoje. Vocês são tudo fofoqueiro. Eu não queria dizer essa verdade pra vocês, não, viu? Eu é que não sou, né, gente? Eu é que não sou, entendeu? Nunca nem vi essas histórias de vocês. É isso. Bora. Ai, ai. O assunto está rendendo, João. Eu tô aqui só dirigindo meu ônibus de boa e vocês só conversando aí, ó. Tenho nada a ver com essa história, tá? Eu tô ficando com frio, cara. Por quê? Por que que eu tô ficando com frio? Será que é meu coração gelado? Cadê o Diogo pra chamar eu de coração gelado? Eu sou... Que isso, Deni? Deixa de conversa, Deni. Fala isso não, cara. O pessoal vai acreditar em você. Ai! Que isso? Ah, é. Não passa aqui não. Pera aí, gente. Digo nada pra vocês, hein? Eu, Catrine, deixa de conversa, modera. Jamais. Chegamos, hein? Aqui o destino. Vai o quê, Marcos? Vai pra onde? Vai, não perde não o quê? Tá com frio? É, eu tô com frio, é que hoje aqui tá muito frio. Exatamente, Jonathan. Exatamente. Quando é, entendeu? E não existe esse negócio de distância, não. Sinceramente, não existe. Bora, Bianca. Beleza, querida. Ó, o chefe. Quem é o chefe? Beleza, viu, Deni? Engraçado você. Esse Deni é engraçadinho, né? Até parece. É, hoje tá assim. Hoje vocês estão demais nessa conversa, viu? Ai, ai, ai. Um podcast, né? Ah, eu não sei não. Eu não sei não, viu? Ô, João, sinceramente, eu não sei de nada, João. Sabe o que eu sei? Que nada sei. Ah, é, Diogo, verdade, deve ser, né? Deve ser, viu, Diogo? Engraçado você, patrão. Engraçadinho demais. Até parece, gente. Parece. Até o Mário hoje tá contando as histórias de amor dele aí, cara. Falou que tinha um amor verdadeiro aí. Ô, meu, hein? E ainda falou do amor que não era verdadeiro, pra vocês terem ideia, viu? Nossa senhora. Só tá... Oxi, Jonathan. Eu só digo uma coisa pra você, viu, Jonathan? Eu não digo nada. Eu não digo nada, simbora! É, o Jonathan fica só nas... Entendeu? Aí a música já acabou? Sim. Eu choro se você contar a sua história. Então conta aí pra nós. Conta o que eu quero saber. Conta pra nós aí sua história. Vou chorar, não. Quase caí da cadeira, né, Mário? É sobre isso. Mas e aí, ô Jonathan? Então quer dizer que até então você cumpriu sua promessa pra você mesmo? Ah, beleza. Quem que tava na balada o quê, Diogo? Deixa de conversa. Para com isso, a pessoa vai acreditar se você falar isso aí. Eu nunca nem fui numa balada aqui na cidade, cara. Eu nunca fui. Mas eu tenho vontade de ir, viu? Eu não minto, não. Eu tenho vontade, só pra conhecer. Kleber, bom dia. Tudo bom? Bom dia, Robson. Ô, negócio, o que não sai?
Pera aí, tô com frio. Acho que eu vou buscar uma blusa de frio, gente. Eu não tava com frio, não. Acho que tem alguém aqui com o coração gelado. E não é o meu, tá? Porque o meu é bem quentinho. Bora, Marcos Ramos. Bom dia, tudo bem? Eu tava na privilégio. Quem falou dessa balada aí foi o João Lucas, viu? Nada a ver, ele que foi. Eu nunca fui, não. Eu conheço de nome, porque... Você ri, né, Diogo? Engraçado. Eu conheço de nome, porque, entendeu? Não tem como conhecer de nome. Coração quentinho onde? O meu não é não, Robert? Você não acha? Ai, gente, vocês não brincam, né? Vocês não brincam, não, né? Tranquilo, bora. Deni, não liga isso, não, Deni. Ai! Licença. Ixi, Maria, Caterina, um texto. Ah, não, vou ler, não, Caterina. Obrigada, viu? Valeu pelo texto aí. Eu também acho. Eu acho também assim, o Jonathan, por algumas partes é realmente complicado certas coisas. Ai, meu, por que que eu tirei print? Caterine, tu mandou um texto aí, deixa eu tentar ler seu texto. Ok, Caterine, legal. Legal o seu texto aí, viu, Caterine? Eu digo nada. O céu é gelado demais, Albert. Isso aí a gente já sabe. Tá chegando gelo aqui, tá? Mas que bom que hoje não é mais o caso pra você, né, Jonathan? Você não tem mais esse problema aí, né? Tá bom demais, então. Mais um filme? É, Caterine, por que você não faz um filme com essa história aí? Porque você manda logo uns textos, né? Redação aqui de manhã bem cedo, cara. Bom dia, Benjamin. Que conversa é essa, hein, gente? O quê? Que conversa é essa aí? Quem foi que falou isso aí? Ei, deixa eu ver. Deixa de mentira, Renildo. É mentira. Renildo, você não veio com essa conversa, não. Senão o patrão vai acreditar, viu? É mentira, gente. É mentira. Tudo mentira aí do Renildo. Para com isso, cara. Tá de brincadeira com minha cara? Eu nunca nem vi. Oxe. O patrão vai acreditar, viu? Diga nada. Fala, Marcela, beleza? Por que você acha isso, Renildo? Me diz, por que que você acha uma conversa dessa? Só porque eu tô perguntando as coisas a ele? Isso não é motivo não, viu? Ai, minha nossa. Não, nunca pensei nada, até porque não daria certo não, tá? Oi, João Vitor, bom dia. Walter, bora, Maria. Tem que pagar as aulas. Eu digo é nada, Walter, você tá vendo, né? Você tá vendo aí, cara? É, gente, pra frente, bora! Ô, Zé, beleza? Bora, Almeida. Bom dia. Tranquilo, tranquilo? Está nos seus... tá nos meus olhos, é? Beleza, tá nos meus olhos. Ô, Renildo, se tu olhar direito assim, olha só. Se tu olhar direito pros meus olhos, Renildo, eles estão quase fechando aqui, tu não tá vendo? Tá quase fechando. Então, não sei não, hein? O povo aumenta, mas não inventa. Beleza. Gente, é conversa, tá? Vocês estão tudo, ó. Eu não tô sabendo dessa conversa aí, não. Rei, separa. Para de conversa, viu?
para Renildo Rei com essa conversa e não envolve o Robert nessa conversa também não, tá? Não envolve o Robert nessa conversa. É tudo conversa. Quem é esse? Eu nem conheço, tá? Brincadeira, meu patrão, mas ó, para aí, gente. Bora parar com essa conversa aí que tá em longe demais. Engraçado você, né, Renildo? Vou te dar um ban pra se aprender, rapaz. Ai, ai, meu jogo fechou. Legal, jogo. Faz isso aí. Pera aí, gente, rapidinho, deixa eu abrir o jogo de novo. Tudo conversa, tudo conversa. Eu tava assistindo série até tarde, hehe. Parou, Renildo? Então tá bom. Que bom que você parou com essa conversa aí, rapaz. E não volte a falar mais, não. Você deixa de conversa. Ainda bem que o patrão não tá aqui pra ter visto essa conversa, né? Porque... Ó o Leandro também chegando ali. Bora, Ana. Bora, Zé. Bom dia. Alô? Deu certo, deu certo. Bora. Pra frente. Vai nada, Rei. Pode ficar por aqui. Rei, tu viu meus últimos reels? Ah, o jogo tá só fechando, meu. Ah, você tá aí, né, Jonathan? Beleza. Desculpa, tá, Jonathan? Não liga pro que o Renildo falou aí, nem o Rei, não, tá? É só eles estão brincando com você. Com todo respeito, tá, patrão? Não leva a sério, não. Não leva a sério, não. Foi buscar o pão, Mário. Ai, ai. Gente, peraí que o jogo tá só fechando, o meu, hein? Mário! Qual seria o destino dessa viagem? Eu não lembro. Para com isso, Diogo! Eu só sei de uma coisa, eu só sei que nada sei. Bom dia, José. Coraçãozinho pra você também, tá, Jonathan? Ai, ai, ai. Bora ver. Fala, Francisco. Separa também pro Diogo. Tô de olho em vocês. Diogo, Rei, Rei, Renildo. Bom dia, Francisco. Ah! Tá triste por quê? Não fica triste não, Jonathan. O que aconteceu, meu bem? O que aconteceu? Tem café hoje, não? Me fala um motivo pra você tá triste, Jonathan. Ai, ai, gente. Eu não sei. Pera aí, eu vou tentar... Eu vou reiniciar um negócio pra ver se dá certo. Jonathan, eu vou dizer uma coisa pra você, Jonathan. Eu vou dizer uma coisa pra você, Jonathan. Não quero conversa com você mais não, viu? Seu besta! Você é muito espertinho, Jonathan. Mas eu vou dizer uma coisa pra você, eu sou mais que você, viu? Mentira. Não sei não. Bora, Wills, beleza? Bom dia. Pera aí, gente, calma aí. Deixa eu diminuir agora. Lá vem. Ai, ai. Agora eu acho que vai, hein? Maria, sua linda. Vem cá, mulher. Como é que tá hoje? Lá vem você. Porque... Mas eu não fui, Diogo. Eu só assisti série até tarde mesmo. É sério. Mas eu ainda vou. É porque... Sabe por que eu não vou? Só porque eu nunca fui? Porque, entendeu? Entendeu? É por isso, entendeu? Porque realmente, mas se tivesse alguém pra ir, eu vou chamar a Caterine. Quem é o Jonathan? Jonathan é meu melhor amigo, tá, gente? Pra quem não sabe aí, o patrão Jonathan é meu melhor amigo. Ai, ai.
Bora, Michael, beleza? Bora, Leandro. Melhor amigo aqui, meu. Ai, ai. Bora, Rodrigues. Na verdade, gente, o Jonathan, ele é meu professor. Júnior Maia, bom dia. Tá beleza? Eita, minha Nossa Senhora. Bora, Jefferson. Quem, Michael? Inglês? Não, não é de inglês, não. Sobrou não, Rei. Pode ficar. Deixa eu conversa. Oi, William. Bom dia. Eu só tenho uma cara mesmo, viu, Omar? Infelizmente não dá pra ter duas, não, meu bem. Só tem uma aí, rapaz. Tudo bem, William? Bom dia. Marcos Silva. É, o Mário é meu aluno das barbeiragens. Por isso que quando ele tá lá ao vivo também, ele faz muitas barbeiragens. Aprendeu comigo, né? É isso, Mário. O que aconteceu, Nildo? Ah, minha senhora. Para, Gabriel, bom dia. Marcos Alan, bom dia também, tudo bom? Cara, que coisa. Neide Carvalho, minha linda, bom dia. Beleza, Robert, não quero mais nem conversa com você, não, viu? Robert, todo dia vem aqui me zoar, cara. Tá vendo? É um ano assim, gente. Já tem um ano que o Robert tá aqui, cara. E é um ano. Ele vem todo dia aqui, mas a principal coisa que ele faz é me zoar. Como é que você consegue, Robert? Como é que você consegue fazer isso há um ano? Nossa senhora, digo nada. E aí, Alfredo, beleza? Bom dia. Que nada, jogo. Conversa. Não vou falar mais nada pra vocês. Bora dirigir, gente, ó. Vocês estão conversando demais. Se bem que pode conversar, quanto mais conversa, melhor é, né? Mas. Ai, ai. Não é inglês, não, Diogo. Bora, Ronilso, beleza? Adélcio. É. Por uma parte, é um pouco de verdade, sim. Bora, Eric, bom dia. Tudo bem? É verdade, já falei pro Robert e pro Diogo que eu não quero conversa, né? Agora tá faltando quem? Tá faltando você, é, Mário. Tu começa não, que eu vou falar isso aí pra tu também. Teu coração, Jonathan. É pior que. Pois é, né, não, Robert? Eu agradeço, tá, Robert? Vocês são demais, cara. Oi, Júnior. Oi, Lucas. Tudo bom? Eu tô ficando com sono agora. Ô, gente, eu juro pra vocês, eu prometo que eu não vou fazer mais isso, tá? De dormir tarde, cara. Por que que eu fui dormir tarde, meu? Ô, a série tava tão boa. Olha que eu tomei uma garrafa cheia de café hoje, gente. Mentira, Diogo, eu não fiz isso não, meu bem. Cadê meu óculos? Coloca o óculos de novo pra ver se melhora a situação aqui da nervosa. Tô começando a ficar assim, ó. Fechando os olhos.
Não quero conversa mais com o Mário também não, viu, Mário? Esse assunto tá indo longe demais. Eu não consigo dormir de dia, infelizmente. Eu fico até deitada assim, de boa, mas dormir eu não consigo, não. Foi eu não, foi a Caterine que fez isso aí, viu, Diogo? Queria te lembrar, tá? Beleza, Robert, eu só falo uma coisa pra você, eu falo nada. I need you love, oh, I need... Olha, se bem que até que hora tá passando hoje, eu acho que eu tô conversando muito, entendeu? Cava não, Andela. É verdade. Cava não! Pra frente aí. Brincando. Brincando, hein? Você, Jonathan, você, o Robert e o Mário. Quero mais conversa com vocês hoje, não. Ai, ai. Brincadeira com vocês, tá? Pode falar à vontade. Pode falar. Beleza, Diogo? Beleza, Diogo? Arrocha aí, viu? Arrocha aí. Quase tiro um sono. Bora. Bora continuar! Bora pra frente aí, gente. Bom dia, Márcio. Tudo bem? Não vai acontecer não, viu, Rei? Só digo isso pra você. Bora, Ivana. Como é que tu tá, Ivana? Tranquila? Luan? Esses dias frio é um negócio, né? Além da gente ficar... Eu tenho que dormir tarde, o dia frio é assim. Dá vontade de dormir, cara. Ficar deitada assim o dia todo. Sem fazer nada. Assistindo uma série, assim, com os gatinhos. Dando cheiro nos gatinhos. Como é a conversa aí? Como é a conversa aí? Eu desliguei o quê, ô Diogo? Pois é, é isso, meu bem. Americano. Vou congelar vozinho, pode deixar, viu? Já, já, eu liguei. Dois minutinhos, tá? Eu sumi da tela? Sumi nada, gente. Ai... Beleza, Felícia? Leva o poste aí, minha filha. Leva o poste. Passando batom? Tô, uai. Tô assim, passando batom aqui, acredita? Eu sei. Eu desliguei que eu quis mesmo. Entendeu? Não deu tempo de tirar um cochilo, não. Vocês são muito rápidos. Piloto automático. Era bom se tivesse. Aí eu ficava assim, ó. Tirando um cochilo aqui. Corre! Digo nada, socorro. Ai, ai. O ônibus tá andando sozinho. Gente, pera aí. Vou tentar me ajeitar aqui na cadeira pra ver se eu... Pera aí. Bora. Vai. Bora roxar. Puxar aqui meu pedal pra perto. Acorda, Felícia! Acorda, Felícia, que hoje tem barbeiragem. Na verdade, barbeiragem tem todo dia, tá, gente? É, Robert, esse Robert é espertinho, né, gente? Esse Robert é todo espertinho, cara.
Eu não durmo, gente. É perdido, cara. Eu não durmo, eu só fico nessa cara de sono mesmo. Mas a culpa é toda minha, que eu fui inventar de assistir série até meia-noite, entendeu? Não faço mais isso, não. Ah, Jonathan. Ah, se tivesse... Ô, Jonathan, se tivesse, eu não chanto acordava, patrão. É sobre isso, sabe? Brincadeira, Jonathan. Se tivesse piloto automático, seria bem legal, Catarina. Mas não tem, não, viu? Sorte! Uai! Não dá certo ficar assim, não. Vai minhas costas. Eduardo, bom dia. Carlinho, bom dia. Tudo bem? Cadê a música? Tá com música aí, né? Tá tocando uma. Não passou a que eu mais gosto ainda, né? Cadê ela? Ai. Não entendi nada, Michel. Como assim? Não entendi, foi nada. Salve, Eric Almeida. Eu já tô pensando no almoço. Que hora é? Nossa, ainda é 10 horas, cara. Ai, ai, já tô pensando aqui no almoço, tá, gente? Acho que eu vou ali comprar o que... Ah, até parece, Diogo, até parece. Você sabe que eu nem tomo isso aí, né? Engraçado. Bora, Henrique, bom dia. Lucas Almeida, bom dia, tudo bem? Tudo bom? Eu não vou ver série hoje até tarde, não. Não posso fazer isso, não. Não posso mesmo. Ai, ai, Jonathan, meu amor. Meu patrãozinho lindo. Não é ilusão, tá, Jonathan? Obrigada pelas 10 estrelinhas. Fortalecendo a nervosinha. Fortalecendo a nervosinha. Beijo pra você, patrão. Beijo no seu coração. Ai, ai, bora, Juan. Bom dia também, Juan. Ai, ai, gente, vocês são demais, viu? Eu tenho os melhores apoiadores e seguidores. Boa sorte pra você também, Michel. A Roche. Levar quem? Os passageiros pra almoçar na minha casa? Voou nada? Não. E Robert? Eu tô de olho em você, viu, Robert? Então é semana que eu já tô de olho em você. Para, rapaz, entendeu? Você para, viu? Você para com isso que não o patrão acredita. Beleza, Caterine. Obrigada, patrãozinho. Você é patrão, tá? Você é patrão, tá, Jonathan? É sobre isso. Obrigada, meu amor. Pra frente. Bora, Jonathan. Vocês são demais. Olha o Léo aí chegando. Vem aqui. Léo não, Leandro. Léo, beleza, Leandro. Desculpa. Vem aqui, rapaz. Ei, Leandro, tu me mandou mensagem lá no Insta, né? Ei, Leandro, ó. Eu tô há tempo tentando responder o Leandro e o Marcos a caminho. Cara, o Marcos mandou uma mensagem pra mim tem uma semana e eu não respondi ainda. Ele nem veio hoje aqui, já deve estar com raiva de mim. É, sobre isso. Ô, Boni, tá beleza, querido? Bom dia. Tá frio aí também? Léo não, é Leandro. É porque eu confundo, cara. Eu chamo Leandro de Léo, eu chamo Leandro de Leonardo. Não é verdade, não, Robert. É mentira. Seu
engraçadinho. Mentira, não fala isso, tá? É que eu tô, entendeu? Um pouquinho de sono mesmo, que eu dormi tarde, patrãozinho. Deixa de conversa. Isso aí não é sinceridade não, viu, Jonathan? Não acredito no Robert não, tá? Zero. Tá bom, Jonathan, não tem problema não, meu amor. O importante é o que importa, que você já me apoia há muito tempo aí, tá? Eu só tenho a agradecer a você, Jonathan. Beijo no coração aí. E um cheiro se você tiver cheiroso, patrão. Só se tiver cheiroso, tá? Ô Robert, vou dizer uma coisa pra você, não digo nada. Você acredita no Robert, Diogo? O teu pão vem, viu, Diogo? Mais cedo ou mais tarde? Sei que tem mais. Eu também sei que o Jonathan tem mais. Mas deixa o Jonathan quieto. Deixa o Jonathan quieto. Vamos deixar ele quietinho, o Robert. Diogo! Duvida? Você duvida que eu te dei um ban? Se você conseguir escrever duvido sem ser atrapalhado, eu mando agora. Se você conseguir escrever duvido, letra por letra, sem ser atrapalhado. Vai! Vai, Diogo! Quero ver se tu consegue, vai! Vai! Tenta aí de novo! O rei rei pegou na metade. Vai, escreve aí, duvido, sem ser atrapalhado pra tu ver. Vai! Vai, Diogo! Tenta aí! Tenta aí, Diogo! Vai! Não vai conseguir, né? Então é isso. Ai, gente. Beleza, Jonathan? Nem tenta. Não vai conseguir, Diogo. O povo não para de falar. Ai, ai, ai. Eu nem tô falando. Você tá vendo que não sabe o que tá falando aí, né? Hoje não, tá? Vai nessa, Diogo, que você vai conseguir, vai. Tenta aí. Já era, já foi atrapalhada. Vai não, vai não. Quietos. Ai, ai, ai. Você tem um minuto, vai, Diogo. Se você conseguir em um minuto, ó. Até 10h44 você tem. Se você conseguir até 10h44, eu mando. Vai! Tenta aí! Não vai não, já foi! Já foi! Não, assim não vale! Assim não vale, Diogo! Já era, perdeu de novo, Diogo. Sim, você sumiu sim, Diogo. Não vem mentir aqui na minha cara, não. Sumiu uma vez aí. Pois é, mas tudo bem, né? Eu perdoo você. Não que você deixou de me acompanhar, né? Porque eu sei que você não deixou de me acompanhar, porque... Ai, ai. Sumiu sim. Você não deixou de me acompanhar porque eu sei que você deixava a reação e tal. Eu sei porque, como você me tinha adicionado de qualquer jeito, aparecia que você deixou a reação, entendeu? Aí eu falei, rapaz, por que o Diogo não vem aqui? Até que eu descobri o motivo. Então, por isso que eu tenho muito... Hoje em dia, eu tenho muito cuidado com o que eu falo com o pessoal, né? Porque qualquer coisa, a gente fala uma coisa brincando e a pessoa leva a sério. Ele foi invisível. Ai, ai. Fala, Rian. Beleza, querido? Bom dia. Tô com fome. Ah, queria almoçar lá na... Chimarrombos. Vai sonhando, Felícia. Vai sonhando, Felícia.
Ai, tá vendo? O Mário fala. Pois é, rei. Olá, Ricardo. Bom dia, turminha. Aí. É, Caterine. Caterine. Ainda tá com esse ícone, hein? Todo mundo falou a verdade, né, Diogo? É verdade. Aí um dia, do nada, eu tava aqui fazendo live de boa do dia pra noite, do nada, o Diogo voltou falando comigo e mandando estrelinha. Eu digo, oxi! Eu digo, hein? O Diogo, ele voltou, gente, ele voltou assim pra minha live como se nada tivesse acontecido. Como se ele ainda tivesse vindo aqui todo dia. Ai, ai. Ele chegou falando o quê, cara? Pera ainda se eu se lembro. Ele falou alguma coisa do estilo que eu não mudei nada. Que eu ainda era igual, entendeu? Que eu ainda fazia as mesmas coisas. Foi, eu lembro exatamente do dia que você voltou, Diogo. Você voltou e falou algo do tipo, assim, que eu não, tipo, não mudei nada, que eu era igual a sempre, eu fazia ainda as mesmas coisas. Tem certeza, meu, eu lembro desse dia, lembro como se... Eu não lembro se você mandou estrelinha nesse dia, mas eu lembro que você voltou assim, falando isso, tá? Eu lembro, Diogo, não adianta você falar que é mentira minha, não, tá? Eu lembro demais desse dia. Foi um dia... Se eu não tô enganada, foi na parte da tarde. Esse tempo eu ainda fazia live à tarde também. Então eu acho que foi na parte da tarde até. Fala pra mim se não é verdade. Continuo falando igual a Cebolinha. Sim, continuo. É, Jonathan, meus patrões estão tudo sumidos, viu? Eu não sei o que, que eu fiz não pra eles, não. Eu não sei o que, que eu fiz não, mas eles estão assim, entendeu? Tirando umas férias de mim. Entendeu? É isso. Mas tudo bem, o importante é o que importa. Ai, ai. Foi o que falei. Exatamente. Foi o que você falou. É isso aí que eu falei. Não, pera aí, como assim? Ah, não. Vou sumir, depois eu volto. Vai pra onde, Mário? O que é que almoço hoje, hein? Ô, Ana, tá beleza hoje, minha querida? Eita, Ana, tu já me convidou, né? Já me convidou algumas vezes, eu vou, viu, Ana? Qualquer dia eu vou, viu? Prometo que eu vou ir. Ah, você falou, foi isso? Vai, vai sim, Robert, você venha, viu? Tá brincando? Para com isso, hein, Robert? Não fala isso nem de brincadeira. Não faz isso nunca. Bora, Wellington. Bom dia. Vou fazer a volta aqui. Oi, Silan. Foi isso que ele falou mesmo? Achei que ele tinha falado outra palavra. O Rei, tu vive sumido, né, Rei? O Rei, ele é tudo. É não. Diogo, eu não acho, não. Pra quê? Eu não acho nada disso. Vai nada. Ai, Ana, eu vou aí, viu? Tem um lugar pra eu ficar? A gente passa o dia na praia. Uhum.
Mas é assim mesmo, gente. Essas coisas acontecem mesmo, tá? Teve uma época também do ano que o Robert, ele tava um pouco afastado também. Eu lembro quando foi. Foi assim, mais ou menos. Vou falar a época que o Robert, ele deu uma afastadinha. Mas eu acredito que assim, foi porque, entendeu? Foi em... Foi final do ano passado. Eu não lembro bem a época, mas ele ficou um mês. Foi só um mês. Ele vinha aqui, entendeu? Só que ele não vinha todo dia, claro. Ele vinha às vezes aqui. Eu não lembro qual foi o mês, mas eu acho que foi entre outubro e novembro do ano passado. Não foi, Robert? Você lembra? Que ele ficou um pouco sumido aqui. Foi só um mês. Mas ele vinha aqui, tá? Ele só não vinha todo dia. Eita, Ana, coisa boa, hein? Você sempre é sumida, né, Rei Rei? É, acabou a música já? Vou colocar de novo um real de som. Pera aí, gente. Acabou a musiquinha. A Caterine também já sumiu uma vez porque ficou sem celular, não foi, Caterine? A Caterine também já sumiu porque ficou sem celular uma época. Eu lembro também. A Caterine me mandou uma mensagem, até hoje eu não respondi. Ai, ai, hein, Caterine. É sobre isso. É, eu pensei assim, né? Vai, vem. Mas uma coisa eu sei, que eu sempre tô aqui. Salve, Josmar, Lavínia, bom dia. Deixa de conversa, Diogo. Fala isso aí não, rapaz. Tudo conversa. Foi, Robert. Eu lembro de você não ter falado o motivo, mas eu lembro que foi um mês que você ficou afastado. Um mês em sol, tá? Mas ainda vim aqui. Bora, Edu. Bom dia. Fábio. Teve uma época também quando a Caterina, ela começou a trabalhar, né? Verdade, a Caterina teve essa época também. Vocês viram, né, gente? Tempo passa, viu? Sinceramente. Ô, Lavínia, tudo bom, querida? Bom dia pra você também. Como é que tá hoje? Dia 22 de junho que você apareceu pela primeira vez aqui, Anderson? É mesmo? Faz pouquinho tempo, então. Mas 22 de junho foi o... Então, 22 de junho foi o dia que eu... Eu viajei, né, pra Paraíba? Foi exatamente no dia que eu viajei pra Paraíba. Digita exclamação follow aí pra nós, ô Anderson. Sim, Diogo. Eu tô falando assim, brincando. Eu sei que realmente foi um tempo difícil pra você, né? Fala, Dilma! Bora, Genivaldo. Bom dia! Bora, Lohana! Bora, Lissandro. Ligar pra você, Ana? Oxi, não. Falar nisso, ontem eu liguei pro Potato. Olha, ontem eu liguei pro um monte de gente, né? Liguei chamada de vídeo ontem pros meus patrões e eles não me atenderam. Eu vou revelar os nomes dos patrão. Potato, liguei pro Potato. O Potato se assustou, jogou o celular no chão e quase quebrou. Liguei pro Robert. O Robert atendeu e tampou a câmera com um pano. Quem foi mais? Liguei pro Ricardo. Ricardo não atendeu, tava trabalhando. Oi, Ana. Sua linda, maravilhosa. Quem foi mais? Ah, liguei pro Rafael. O Rafael fingiu que não tava com o celular. Liguei pro Lucas. O Lucas atendeu, mas colocou o dedo na frente. Ai, ai. Eu ri bastante, né? Sobre isso. E aí, Potato? Hoje você tá preparado, Potato? Ah, é, eu liguei pra Caterine. Sabe o que foi mais engraçado? É que eu liguei pra uma tal de uma... Mentira sua, Robert, eu não desliguei. Eu liguei pra uma tal de uma Caterine aí, que é a minha moderadora, que falou que se ligasse pra ela, ela atendia, né? Ela atendia de boa. Aí, beleza. O que eu fiz? Liguei pra Caterine. E aí, ela não me atendeu. Ô, Caterine. Ó... Oh. Esse é o Eldorado.
Não vai não! Não vai não, Jonathan! Não duvida não, viu, Diogo? Pois é, ninguém atendeu, porque ia ficar tudo com vergonha. Ai, gente, besteira, tá? Jonathan, meu querido, beijão, vai lá, vá. Vai lá, depois eu vou dar uma volta aí na sua caminhonete. Você deixa, né, Jonathan? Jonathan falou que deixava eu dar uma volta no carro dele. Aí eu levo o carro dele embora. Ai, ai. Ai, ai. Eu falei, ano que vem, beleza, Caterina, tá boa. Tá de boa aí, tá? Caterina que falou que atenderia. Não duvido, não vou atender. Deus. Poxa, achei que você ia duvidar. Que pena, né? Bora, Sandy, bom dia. Edmilson. Bora, Roney. Ó, Roney, ó. É, Jonathan, digo nada, você é muito. Você tem coragem, viu, Jonathan? Ai, ai, mas eu dirijo bem, tá, patrão? Vai lá, tá? Aqui, depois eu te chamo pra jogar. Eu acho que eu vou jogar mais tarde com a Letícia e a Adressa. Aí eu te chamo se tu quiser ir. Se você não for pra balada hoje, tá, ô Jonathan? Eu te chamo pra jogar. E aí, Alessandro, tá beleza, querido? Bom dia. Que isso, Robert? Para de conversa. Esse mapa aqui é o Eldorado, Ana. Eita, nós, a Ana tá viajando mais que eu hoje. Eu levo, Roney, bora. Ó, irmão do Ramon aí. Diogo, você para, Diogo, com isso, viu? Está na mão. Ô, Robert, o Jonathan fala isso aí, Robert. Ele fala isso aí, mas ele não teria coragem, não. Falar aqui que eu tô on ao vivo, ele fala, mas tu acha que eu teria coragem? De jeito nenhum. Do mesmo jeito que tu também não teria coragem, ô Robert. Sim, pode me chamar. Ai, ai. Bora, Flávio. Flávio Biel, tudo bem? Bom dia, filho. Bora, Damião, bom dia, tudo bem? Como está vocês? Tranquilos? Jefferson, bom dia. E vem que vem. Ô, gente, hoje vocês estão conversando demais, cara. Eu nunca nem vi um negócio desse, viu? Aí vocês conversam. Vamos, Rony, pra frente. Ah, Robert. Um dia desse o Robert não veio aqui porque tava numa balada, cara. Ah, Biel, beleza. Jonathan, tá bom. Você tá falando, patrão, tá falado. Eu acredito em você, Jonathan. Eu acredito, tá? Vamos, Marcos. O quê? Agora pronto, Marcos. Não, é que vocês hoje estão muito conversador, cara. Eu tô assim, entendeu? Hoje a conversa tá rendendo muito. E é bom assim, né? Eu gosto de conversar bastante. É bom que o tempo passa bem rapidão também. Bora, Josilito. Bora, Eric. Bom dia. Quem tá chegando aí, gente? Bora chegando, hein? Bora, Rony. Tem, né? Não, Caterine. Aí, boa, Caterine, boa. Nossa senhora, você tem que ver o celular dele, é cheio dos contatos. Cheio dos contatos, celular dele. Matheus, salve, salve, Matheus, bom dia. Para, Eric. Lá, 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 lá. Uhul, bora, Francis. Lá, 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 lá. Oxe, Jonathan. Oxe, como assim? Uai, Jonathan, como assim, uai? Você nem foi ainda, mas... É sobre isso, tá vendo? O Jonathan não conseguiu ir não, gente. Ficou com saudade. Dá pra ver pela foto. Ai, Caterina, tu não perde a oportunidade, hein? Como assim, Diogo? Você já viu o celular? Pra quê? Eu tô olhando pra minha cara aqui no celular mesmo.
Oh, minha linda, maravilhosa! Ana, obrigada de coração pelas 50 estrelinhas. Fazendo o que, Ana? Fortalecendo a nervosinha com 50 estrelinhas. Ô, oh, Leandro, meu amor! Bom dia, meu patrão maravilhoso! Como é que tu tá, Leandro? Me diga. Tá com raiva de mim, não, né? Ai, ai. Como é que eu sei? Ele uma vez me mostrou, cara. Tá assim, entendeu? Só o nome das meninas. Bora, sentou, chega mais. Quem tem rei? Você, né, rei? Reinaldo. Agora eu não esqueço mais seu nome, não, viu, Reinaldo? Larará. O que que o Jonathan tá falando, hein, gente? Jonathan, o que que eu disse pra tu falar isso aí? Ou o que que alguém disse pra você falar isso aí? Porque eu já não lembro, tá? Se foi eu já não lembro, ô Jonathan. É que assim, eu falo as coisas, mas eu esqueço rapidinho. Ô Marcos, beleza? Se me queres é verdade. Oi, Edson. O Robert é cheio de contato. Contato dos clientes, gente, que eu tô falando. É o contato dos clientes do Robert. Não é não, Robert? Brincando, meu patrão. Bora, Cauê. É isso aí, Caterine. É sobre isso, Modera. Ô, Nor, beleza? Nor faz me lembrar que eu tinha um nick que era Senhorita Nor. Isso, gente. Olha, eu não sei de nada, cara. É cada coisa que eu não digo nada. Tá não, hein, Júlio? É o benefício dos nossos queridos assinantes, tá bom? Antônio Pedro. Tu tá rindo, né, Antônio? Tô te vendo. Bom dia, Ed. Se me queres é verdade. Vai dar um Robert. Serasa. Tá com o nome do Serasa, Diogo? Ai, eu tô bem tolo. Brincadeira, jamais. Deixa eu ver o que que o... Ah, tá, Jonathan. Entendi. Entendi, eu acho, viu, Jonathan? Eu só digo uma coisa pra você, viu, Jonathan? Eu não digo nada. E é sobre isso. Ai, ai. Ah, eu tenho contato de onde vendo empadão, porque se eu pedir pelo WhatsApp, o frete sai mais barato. Aí eu peço pelo WhatsApp mesmo. Só que depende, aí às vezes eu peço pelo cartão e às vezes eu peço pelo WhatsApp, mas eu não pedi mais. O último empadão foi naquele dia lá. Já tem 2 semanas, não tem que eu pedir empadão? Eu acho que já. Mas é melhor não comer mesmo. É bom que, entendeu? É bom que... entendeu? Mas eu vou comer macarrão de qualquer jeito. O almocinho já tá feito, pelo menos. E aí, Cristina, tudo bem, meu amor? Tá bom, hein, Caterine? Beleza. A Maria. A Maria, Jonathan. E tem uma coisa que eu tenho, entendeu? Nome. Tem até medo de conta, gente. Tem até medo. Jonathan fala isso, mas é mó mentira, viu, Jonathan? Você acha que a gente não sabe que tu é patrão. Meu sotaque é apaixonante? Ah, tá bom, obrigada. De onde é meu sotaque? Ai,
jogo, esse jogo, cara. Fala, Valberto, beleza? É, Diogo, não pode correr risco, não. Ai, ai. Eu sei que é brincadeira, Jonathan. Eu sei. Com certeza sim. Você nem precisa falar, tá? Armaria, né, patrão? Armaria. Tem muito que viver ainda, imagina. Ai, ai. Até porque quem deve, né, você sabe. Bora, Pablo. Bora, Marcelo. Bom dia, tudo bem? Pera aí, Diogo. Se segura aí, Diogo, tu vai ver aqui. Pera aí, Diogo. Deixa eu procurar aqui pro Diogo. Diogo Rodrigues, achei. Atenda aí, Diogo. Ele atendeu? Beleza, tô te vendo, hein, Diogo? Alô, gente, voltei. Ô, não é que o Diogo atendeu, cara? Mas ele não mostrou a cara, adianta de quê? Ô, Diogo, sua voz é diferente. Eu já ouvi sua voz? Cara, a voz do Diogo é diferente. Grossa, né? O Diogo falando assim, ó. Eu liguei lá, mas ele não. Ele tampa a câmera. Oh, que ódio. Por que você tampa a câmera? Tem vergonha, Diogo? Fica com vergonha, não, meu bem. Oxe, eu que tô aqui sem maquiagem, entendeu? Toda. Nem pintei o cabelo hoje. Não tenho vergonha? Por que que você tem? Ao vivo, tu viu aí? Bora, José! Corajoso! Ai, ai! Pra quem se esconder, não tenha vergonha não, viu, Diogo? Diogo... Eu nunca me esqueço do dia lá, Diogo, que você ligou a câmera e a gente tava assistindo um filme. Ah, aquele tempo é muito engraçado, cara. Ai, gente, vocês são demais, turminha. Feito igual aos outros, é isso, gente. Sempre que eu ligo aí, vocês sempre... quando atende, vocês desligam a câmera. Tá tudo bem, é sobre isso. Ligou pra Caterine? Eu já liguei! Eu liguei, Mário, ontem eu liguei pra Caterine. E ela não me atendeu, não. Essa modera, velho. Vai não! Ô, Jonathan, já viu há quanto tempo tu fala que tu vai? Não vai não, Jonathan. Deixa eu dizer pra você. Fica mais um pouco, tá? Eu vou sair daqui a 5 minutos. Eu vou com você buscar lá o carro. Brincadeira, Jonathan. Brincadeira, meu bem. Já viu ligado? Eu já liguei pra Caterine, cara, e a Caterine não atendeu e ela falou que me atenderia. Não levantou ainda, Diogo? Tá bom, né? Não, gente, vou parar com essa brincadeira, vou ligar pra vocês não. Eu sei que vocês têm vergonha de atender, tá? Bora, Pavo, bom dia, tudo bem? Bora, Edgar. Como é que tu tá, Eliane? Beleza? Olha quem fala. Nada a ver, Caterine. Eu só digo isso. Quem te chamou de véia? Quem? Eu? Eu falei o quê? O que eu falei, Caterine? Talvez eu nem percebi.
Às vezes eu solto umas coisas sem querer e esqueço. Alô, beleza? Bom dia, meu amor. Eu falei o quê mesmo, Catarina? Quem tirou o print? Eu quero saber quem foi que tirou os prints, tá? Quem é que tirou os prints aí? Quero saber. Catarina, você é o amor da minha vida, Catarina. É isso, modera. Ai, essa Caterine, cara. É, Gabriel, 1.080 por 1.080, meu amor. Entrada e saída. Beleza, tirou os prints? Me manda. Aê, Caterine! Aê! Tá ótima, tá linda. Você é linda, Caterine. Deixa conversa. Deixa conversa, que você é linda. Tu não tirou o quê, Robert? Ah, suou, Cadinho? Passa bem, né? É linda, essa coisa linda da minha vida, Caterine. Para Marcelo! É, tá vendendo. E ela toda linda e fica falando que não sei o que, não sei o que. Que vergonha de quê? Ela é linda. Vocês têm que ver, gente. Não sei se vocês já viram a Caterine, mas ela é uma gatona. Tá no grupo? Obrigada, mas deixa eu ver. Ai, vocês são demais, Tominha. Ai, que amor! Adorei, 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 adorei. Boa demais, cara. Boa demais. Que isso? Eu não esqueço nunca, rapaz. Ah, pelo amor, né? Ô, patrão. Patrão Robert. Conversa, meu amor. Que conversa? Tá linda. Você é linda de qualquer jeito, Caterine. Mas eu queria dizer pra vocês que por hoje é só, viu? Obrigada, Caterine, por atender, né? Só a Caterine atendeu. Quis conversa comigo. Essa modelo é a modelo mais top. Não fiquem com ciúme, não, tá? Não fiquem com ciúme, tá? Beijo pra todo mundo. Eu queria agradecer a todos vocês pela presença, tá? Obrigada, gente, pela presença, por sempre me apoiarem, por estarem sempre comigo. E não esqueçam de vir aqui dia 25, que é quinta-feira, eu acho, né? É isso mesmo, Caterine? Amanhã, segunda 22, terça 23, quarta 24, quinta 25, isso mesmo. Robert, beleza. Já vou, meu amor. Domingão a nervosinha gosta de ficar só de boa, né? Porque a semana a nervosinha pega pesado. Obrigada, Caterine. Obrigada, Mário e Diogo. Obrigada, Robert. Obrigada, Jonathan, que veio aqui também. Ô, Leandro, meu amor. Ótimo domingo pra você também, tá, Leandro? Um dia abençoado. Obrigada pelas estrelinhas, hein, meu amor? Valeu de coração. Obrigada, Alessandro. Todo mundo que ficou aqui com a nervosinha. Nossa, gente, sou muito grata a vocês, tá? Vocês são incríveis. Beijo no coração de vocês e um grande cheiro, se vocês estiverem cheirosos, é claro. Foi!